E aí, pessoal, boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão? Ó, o casal Vida já está aqui, mas antes deles darem a introdução deles, eu vou dar aqui a introdução, já vou passar para eles para dar liberdade para eles aqui fazerem a iniciar da forma que eles acharem melhor. Mas para iniciar aqui, eu quero agradecer, né, a tua presença que já está aí, tá? Então aqui é um dia muito importante. Quero agradecer desde já por eles terem topado estarem aqui, né? Porque por mais que seja escolha de vocês, eles também têm que topar a disponibilidade também. Então eu quero agradecer desde já a você que está aqui e a eles também que estão aqui. Então, gente, é isso, né? Como vocês já sabem, né? Para os que não sabem, a proposta aqui é apresentar Rio Bonito. Eu não digo talvez apresentar ou talvez fazer com que vocês reconheçam, porque isso já é real, né? Rio Bonito como a melhor cidade da região leste fluminense para casamentos, né? E aí, o que é a região leste fluminense? É Niterói, Maricá, São Gonçalo, Itaboraí, Tanguá e Rio Bonito, né? Mais na frente a gente vai falar um pouco mais sobre isso, né? Mas eu quero aqui aproveitar esse início aqui, essa introdução, dar liberdade para eles, né? Para eles fazerem a introdução que eles acharem melhor. Então, Rose, Carlos, muito Oi, obrigado. gente! Olá, gente, boa Imagina! noite. Boa noite! Nós é que agradecemos muito esse convite, super bacana participar desse projeto que a gente achou super legal desde o primeiro momento que a gente viu a divulgação. É, realmente, Rio Bonito é um celeiro para casamento, a gente estava falando aqui um pouquinho antes, né? O quanto o Rio Bonito tem profissionais de qualidade dessa área de eventos. Então, acho que essa ideia, Bruno, foi excelente, muito bacana. Falar nisso, eu já vou dar os parabéns, tá, gente? Ó, eu trouxe para ele uma lembrancinha do Casal Vida. Parabenizar pela iniciativa, Caramba, que porque a gente luxo! achou muito bacana mesmo, de verdade. Acho que esse é o pontapé para a gente realmente É. transformar Rio Bonito na capital dos eventos. Não, é engraçado que essa história a gente já fala, Rose, ó. A gente já conversou sobre isso, Pô, acho que há uns 5 anos atrás. a gente precisa fazer alguma coisa, a gente precisa fazer alguma Sim. coisa. E aí eu falei, pô, quer saber? Vou iniciar nesse formato e graças a Deus tem dado certo. Mas olha só, que negócio Vou te top é ajudar. esse? Posso abrir? Caramba! Não, Ah, tem eu acho um. que a gente vai ter que Como é que é o nome soltar disso aqui. daqui que fala? Selo. Selo de cera. Caramba, gente. Isso é com cinete. Pô, coisa de É primeira, feito hein? com cinete. Ih, Bom, rapaz! nós somos os malucos do Oi, segundo. café, né? Não sei se vocês sabem disso. Casal Vida é o maluco do café. E ainda tomamos café sem açúcar, ainda tem gente que não pode confiar em quem toma café sem açúcar. Não pode Então a confiar, não. ideia é alguma coisa que tem a ver com a gente, que é a xícara de Pô, café. que top aí, ó. Com a nossa identidade visual aí, é uma forma da gente parabenizar e agradecer Pô, muito pelo obrigado. convite. Caramba. Vou até deixar. Tá aparecendo aí? Não aparece Não, muito, né? acho que Mas não. vou deixar aqui, ó. Aqui acho que aparece um pouquinho, ó. Aqui. Aproveitar também, Bruno, agradecer a Valquíria, né? Nós hoje estamos num espaço É diferente, verdade, é né? verdade. A gente está aqui na sala do Espaço Sicarelli. A Valquíria cedeu o espaço para a gente fazer a live, porque somos dois, né? Para a gente ter um espaço melhor. Então, agradecer o Espaço Sicarelli, Valquíria, Dyer, É que verdade. abriram aqui para a gente. Valeu, Val. Aqui, me presta o computador aí, que aí eu vou vendo aqui o que o pessoal está comentando. Ou você precisa de mais um tempo? Não, Se pode precisar, ficar só a aqui gente com a puxa outro Valquíria. tema aqui. Gente, isso aqui tá parecendo um set de filmagem de verdade, vocês nem imaginam. Muito legal. Inclusive, a gente estava lembrando, né, Bruno, que essa semana fez 3 anos daquele talk show que a gente fez também aqui no Sicarelli. Então, 3 anos depois, estamos de volta ao Espaço Sicarelli, falando de casamento, de evento, de Rio Bonito, de celeiro de profissionais que Confirma nós como é que tá o temos. áudio, falaram que tá sem áudio. Então, nós estamos falando esse tempo todo e ninguém escutou? É, vamos ver como tá. Sem No som, YouTube, sem no som. YouTube tá normal. Só no Instagram. No Instagram que não? É. Então vai vendo aí. Pessoal, estão me vendo aqui? Vocês dão ok aí sobre o O áudio, tá áudio. bom? Então, tá sem som, tá sem áudio. Sim, provavelmente a gente falou tudo isso sem áudio. A gente fala de novo. Que legal. Devolve, mano. Devolve.
Pois é. Pois é. Ai, ai. É, e tá dando uma falha aqui nas telas aqui, essa falha tá vindo para live, tá? Eu pensei que era só na minha tela, mas chegou aqui na live aqui umas falhas aqui. Tá bom? Ó, tá dando as falhas na tela aqui, ó. Ó. É, tá sem som mesmo. Agnus Larar, não consigo ouvir. A Teresa falou que o som está baixo. Peraí que eu vou tirar aqui e vou botar direto. Pode ser o cabo. Estão colocando aqui, eu Vai quero aqui perder. também. Já voltou, mano. Baixo. Algum problema no microfone, não, né? Só aí mesmo. Não, é alguma coisa lá ali, né? Não consigo ouvir. Bruno, o intro. Chegou a baixar aqui o aplicativo dos comentários? Não, né? Conseguiu não. Tá. Vê o áudio aí que é mais importante. Voltou, acho que voltou a imagem aqui. A imagem já tinha voltado. Fala pra mim nesse microfone. Oi, oi. Tô ouvindo legal agora? É, na live aqui, Sim. eu tô até com o áudio. A gente estava falando aqui que o áudio não conseguia ouvir. É. Aí, agora é Agnes lá. É o microfone. Oi? É o microfone. Que tá dando problema? Então, desliga. Saiu o som dele aqui em algum momento. Tá ouvindo agora? Direito? Tá sem áudio. Tá sem áudio. Já estamos verificando o áudio, galera. Deixa eu. Entrou. Não consigo ouvir direito, pessoal. É porque o áudio que eu tô esperando, na hora que sair eu vou ouvir aqui, entendeu? Isso é OBS. Fecha só um, vê se volta, depois faz no outro. Ah, é. Errado.
Não. Melhor não falar. Volta com a outra tela lá, pô. Pessoal, confirma para mim se vocês estão me ouvindo. Deixa eu até ter minha referência aqui. Confirma para mim se o áudio está bom, se está tudo ok. Antes de tirar o deles, vamos esperar a confirmação aqui. Confirma para mim, pessoal, se está tudo ok, se está tudo certo. Se o áudio está bom. E a gente inicia, tá bom? Vamos lá. Foi? Vamos ver. É, tá com a música rolando a música ainda, ô Richard? No meio da live tá rolando a música ainda? No YouTube estão dizendo que está sem, como se não tivesse começado ainda também. No YouTube a gente voltou. Pessoal, confirma para mim se vocês estão me ouvindo bem. Abriu a live, mas não está saindo minha voz? Está na música ainda? Está atrasado em relação à minha voz? A imagem em relação à minha voz? Tá. Tira o USB. Sem áudio ainda. É. Pessoal, testem agora. Vê como que tá, faz favorzinho. Ainda sem áudio. É, mas aqui demora um pouquinho para a nossa informação, o que eu falei agora, chegar lá para eles demora um pouco. Então, confirmem aí se tá sem áudio. Ó, aparece sem a mão.
É. É isso aqui. Quero você É. Vamos tocando. Voltou. Ouvindo. Oi, gente. Pessoal, perdoe-nos, por favor. A gente teve aqui, na verdade, eu procurei, a gente testou, né? Deu tudo certo e uma forma de ter um terceiro microfone, né? Infelizmente aqui, na hora a gente descobriu que não vai ser possível ter um terceiro microfone aqui, né? Aí o que eu queria que vocês fizessem, né? Eu vou até. É melhor Carlos vir para cá e eu ficar aqui. Ele fala para a próxima aqui quando ele for falar. Não, eu vou trocar de lado. Eu vou trocar de lado, entendeu? Deixa eu ver o que eu faço aqui. Isso. Vou trocar de lado aqui. E aí. Peraí, vou passar por baixo. Vou trocar de lado, então eu vou fazer com que o lapela funcione ali um pouco para Carlos também, na hora que ele estiver falando também. Entendeu? Deixar o mais. Funcionando mais do lado de cá. Entendeu? E. Né, Carlinhos? Para cima. Vamos lá, deixa eu mudar aqui. Contrário. Tem uma frase aí que diz que quem sabe faz ao vivo, então. Esse é o nosso papel. É, entendeu? E aí o que manda é a tranquilidade. O que manda não é o que aconteceu, o que manda é a tranquilidade, como que resolveu, entendeu? Então, fiquem tranquilos, gente, no final vai dar tudo certo. Vocês vão ouvir toda a história que eles têm para passar para gente, tá bom? Toda a história de vida desses dois. E aí vocês fiquem bem Vai? juntinhos, que com Esse não é certeza. problema. Fiquem bem juntinhos. Vamos afastar um pouquinho para frente, né? Não, tá legal. Não, chega pra cá, você. Tá bom? Peraí, não posso chegar Pode, mais. se quiser tirar, pode tirar, para vocês ficarem bem. E aí você Não, acho que automaticamente já ele. vai falar olhando aqui para mim aqui e vai sair tua voz ali. Ainda não vai ficar ruim, não. Pessoal, aí eu vou fazer aqui, eu vou pedir para vocês testarem, né, como que tá aí. Carlos vai falou, ó, ouvi Carlinhos perfeitamente, tá bom? Que a gente vai fazer? A gente fez uma apresentação, mas ninguém ouviu. Então, não sei se faz sentido, né? Perfeito, o pessoal tá colocando aqui, perfeito. Deixa eu ver mais aqui. Áudio ok. Então, vou iniciar. Posso iniciar Beleza. então? Agora sim, né? Agora a Vera, né? Então vamos lá. Gente, então, o que eu fiz anteriormente, vou fazer agora. Eu quero agradecer pela tua presença. Te agradecer aqui por ter aqui, né? Quantos minutos depois aqui, ó? 17 minutos depois, mas acontece, né? Infelizmente, mas estamos aqui, né? Eu quero agradecer a tua presença de estar aqui, né? E quero muito agradecer ao Casal Vida. Vou passar a oportunidade para eles se apresentarem, para quem não conhece, né? Para eles darem a introdução deles. Mas eu quero agradecer desde já, porque por mais que vocês tenham escolhido, tenham colocado o nome deles para que eles estivessem aqui, eles tinham que ter a disponibilidade também, entendeu? Então, além deles quererem estar aqui, eles também tiveram a disponibilidade. Então, eu sou grato por isso também. Então, vou passar aqui para vocês, tá? Vou tornar a repetir. Carlinhos vai falar bem próximo aqui, então depois vocês dão um feedback de como que saiu a voz dele. Vamos tenta falar normal e a gente só olhando para mim aqui assim, a gente vê como é que vai ficar. E aí, Casal Vida? Somos nós, Casal Vida. Voltando, né? Primeiro agradecer porque vocês estão aí e ficaram aí esperando, né? Acertar esses detalhes operacionais que são normais, né? Os imprevistos. Os imprevistos. Agradecer porque vocês estão aqui conosco e um agradecimento especial ao Bem Filmes. Pessoal que votou na gente, muito legal isso também, fiquei feliz. Algumas noivinhas mandaram, a gente votou em vocês, não sei o quê, muito legal, obrigada. É uma honra e um prazer para nós estarmos aqui para falar de Rio Bonito, esse celeiro de profissionais competentes do mercado de eventos. E há muito tempo, né, Bruno, que a gente conversa sobre isso, a gente fala sobre isso. Eu acho que já tem uns 5 anos que a gente fala sobre isso. E realmente Rio Bonito é um polo de profissionais de qualidade, de eventos de qualidade. Dificilmente tem um final de semana que não tem um evento na cidade, um casamento, um 15 anos, uma festa, né? Então, realmente é Rio Bonito, a capital de casamento, é uma ideia muito legal. E aí,
A gente, vocês viram, mas não ouviram, né? Pois é. Nós trouxemos uma lembrança. Nós trouxemos uma lembrança para o Bruno, para o Ben Filmes. Na verdade, é uma forma da gente parabenizar, né, por essa iniciativa, que a gente achou fenomenal. Desde o primeiro momento, a gente gostou muito da ideia. Então, a gente trouxe essa lembrança para você. É um mimo do Casal Vida. Para agradecer e parabenizar por esse trabalho. Por quê? Porque a gente sabe que não é fácil começar, né? Às vezes é só... Eu conheci um pastor que ele dizia assim, para cavar um buraco tem que botar a mão na pá. Mas, às vezes, botar a mão na pá é tão difícil, né? Então, para começar esse trabalho, precisava realmente que alguém tomasse essa iniciativa e você fez isso brilhantemente. Achei muito interessante tudo que já veio até agora. Acredito que a gente vai ter muita coisa daqui para frente ainda. Então... é um parabéns para você e agradecimento por isso. O Mimo Casal Vida, gente, é uma caneca de café, porque nós somos os malucos do café, a gente toma café o dia inteiro. E a gente aprendeu a tomar café sem açúcar. Dizem que quem toma café sem açúcar não é confiável, mas nós somos, tá? Podem ficar tranquilos. É porque do jeito que a gente toma café, se a gente tomasse com açúcar, meu amigo, a gente tava aqui rolando. Pois é. Não, e eu falei antes, vou falar de novo, pô, muito bem feito, muito cuidado. Tem um selo aqui com o nome deles aqui, ó. Vamos ver se dá pra ver. Dá pra ver mais ou menos um reflexo aqui, ó. Tá vendo? Vou botar no reflexo, ó. Muito, muito, muito bem trabalhado. Gostei demais. E tem uma canequinha aqui, ó. Ah, mostra aí. Também. Canequinha. Com a nossa identidade visual aí, do Casal Vida. Você aproveitando a oportunidade, por que Casal Vida? Então. É bem legal isso, né? Eu vou ter que contar a história toda. Será que eu tô adiantando? Não. Eu vou ter que contar a história, vou tentar resumir, porque eu falo muito, vocês sabem, né? Que nada. O que acontece? Eu sou cerimonialista há 30 anos, né, gente? Eu faço cerimonial desde menina, desde adolescente, na igreja, aquela coisa de ajudar a organizar festas e tudo mais. Quando o Carlos chegou na minha vida, em 2009, eu tinha um projeto de ter uma empresa na área de cerimonial, porque meus filhos já tinham crescido, eu não tinha mais aquela dificuldade de filho pequeno. E uma amiga minha falou assim, vou montar uma empresa para Carlos, né? Na época que nós nos casamos, a contadora falou, vou montar uma empresa para Carlos trabalhar aqui no interior com essa parte de manutenção, porque, gente, ele é bombeiro hidráulico, ele é eletricista, ele é piscineiro, ele é jardineiro, ele é tudo, sabe? Então, montamos uma empresa para ele. Montamos uma empresa para ele trabalhar com esse tipo de serviço, né? De manutenção e tudo mais. Aí essa minha amiga falou assim, Rose, eu vou colocar aqui um K-9 na empresa de cerimonial, porque eu tô cansada de ver cerimonial de graça pros outros. Porque eu sempre trabalhei para todo mundo voluntariamente. Ah, lembrei, por causa de você. Né? Então, vou botar aqui, porque você tá acostumada a trabalhar e, né, daqui a pouco cresce aí, beleza. No andar da carruagem, a parte de Carlos acabou não rolando. E aí eu apresentei esse universo de eventos para ele, ele gostou. Uhum. E com essa visão de logística que ele tem, né, que até me falta, mas nele tem, uhum, a gente começou a trabalhar junto. E aí a empresa tinha o nome de Serra e La Confiance, lembra? Isso, é verdade. Era Serra e La Confiance, era Carlos e Rosilane e Confiance, né? Ah, verdade. E aí chegou um dado momento da vida que nas agruras... que a vida, as peças que as vidas às vezes nos prega, né? A gente decidiu dar uma parada no trabalho, assim, eu não estava bem, né? Meu filho tinha morrido, então eu estava com aquele sentimento ruim. O Serra e La Confiance foi em que ano que começou? Em 2010. E aí vocês deram uma pausa em que ano? 2020. 2020. E aí ficou numa pausa e como é que foi a partir de aí? Aí a gente começou a receber um monte de casal que a gente nem imaginava. Uhum. Os casais chegavam para a gente e falavam assim, não, vocês não podem parar, vocês são uma referência para a gente, não só na parte cerimonial, mas como casal. Nossa, vocês são Casal Vida, vocês são Casal Vida. É. Então, assim, nós recebemos esse título de Casal Vida pelos próprios clientes, as próprias pessoas começaram a nos chamar assim. Não, mas é porque vocês se chamam de vida. A gente se trata de vida. É. Milena, depois você dá uma enquadrada melhor, que eu acho que está um pouco aqui, imagem dele. Numa cerimônia em Silva Jardim, foi. Deu muito problema em gravatas de padrinhos. É. E eu comecei a dar nó de gravata, né?
Aí os padrinhos começaram a falar, o Casal Vida, chama o Casal Vida. E daí... É porque ele nem sabe falar meu nome, né? Se vocês perguntarem meu nome pra ele, ele vai falar assim, é Vida. É, ele já se... Então a gente já... Se troca. Desde a primeira vez que a gente se falou, ele já me chamou de Minha Vida. É, por isso então, que é Casal ficou, Vida. E aí ficou Casal Vida. É, isso é só detalhe, não precisa contar. Vou entrar na história. Não, e a gente teve uma noivinha também, Kátia Gomes, que ela começou a chamar a gente de Casal Vida também. Lembro de Kátia. Então, quer dizer, isso lá atrás, né? Quanto tempo tem Kátia Casal? Acho que 8 anos já. 17, 19, 18, 17. Quando a gente decidiu parar com Serra e La Confiança, teve o casamento da Joana. Joana. E a Joana, ela foi um peso muito grande. Eu nem sei se ela sabe disso, o diferencial. Me confirma se vocês estão ouvindo bem, Carlos, tá? Porque, no, me vê os comentários pra mim também. Confirma se vocês estão ouvindo bem, Carlos, tá? A fala da Joana, cara, foi uma coisa assim... Um diferencial pra gente. Um diferencial muito grande. Eu nem sei se ela sabe o tamanho disso tudo, sabe? Exatamente, eu acho que ela sabe o tamanho disso tudo. Mas foi um diferencial muito grande. Ela falava de uma vontade... E deu outra, né? É. Voltamos ela. Um Casal Vida. É. A Joana. Acho que duas noivas que tiveram assim, um peso muito grande pra gente nesse momento em que a gente estava voltando, retornando ao trabalho e voltando com o nome Casal Vida foi a Joana e a Agnes Lara, né? Foram duas noivas que foram muito influentes nessa nossa decisão de retornar. Minha a Agnes Lara é meio que minha irmã, é filha do Maria e da Dulce. Ah, sim, sim. Então, a Agnes Lara é meio que minha irmã, né? Então, Joana, a gente se trata de irmã. Joana de Jone, isso aí. Ah, Jone. E a Agnes Lara é a noiva que pula na piscina. Sim, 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 sim. Então, assim, por isso, Casal Vida, né? E acho que não tem identidade nova pra gente mesmo, não, cara. Se a gente tratar de qualquer outra coisa... Particularmente, eu acho muito legal. Eu acho que combina muito com vocês e muito mais do que CR lá, Confiança. Sim. Pô, tá doido, Casal Vida ficou top. Eu acho que ficou top, pelo meu ponto de vista, eu acho que... Não, eu acho que é vocês, pra quem conhece vocês. A gente se identificou tanto com esse nome que a gente passou a se tratar de Casal Vida, entendeu? Então, a gente é o Casal Vida, a gente somos o Casal Vida. Na a época do dele, CR La Confiança. A mãe dele, quando comenta as nossas coisas, ela comenta assim... Casal Vida, né? Porque a mãe dele mora lá na Paraíba. Então ela comenta, Casal Vida, tudo de bom pro Casal Vida. Então é muito legal porque virou realmente uma identidade nossa, Casal Vida. Pessoal, deixa eu dar uma introdução aqui para vocês, né? Eu quero dar total liberdade para vocês, tá? A gente vai falar um pouquinho de Rio Bonito aqui, né? Que a intenção, a proposta nossa é essa. Porém, eu quero dar liberdade para vocês perguntarem, tirarem suas dúvidas, curiosidades. Então, aproveita essa oportunidade para não somente perguntar sobre Rio Bonito, pode perguntar sobre o meu trabalho, pode perguntar sobre o trabalho do Casal Vida em si, ou o trabalho de um cerimonialista no evento, qual é a importância, se realmente precisa, o que, que vocês realmente fazem. Então, tipo assim, fiquem à vontade para vocês fazerem as perguntas que vocês quiserem, tá bom? Então, nesse começo, talvez algumas mensagens podem ter passado assim meio aleatório, mas podem mandar aí que a gente está aqui... Conectado. Estamos conectados aqui, tá bom? Então, eu vou começar a ler algumas coisas aqui e vou deixar eles bem à vontade para responderem, tá bom? Então, fiquem à vontade aí também para perguntar, tá bom? Antes de mais nada, será que é meu computador que está dando interferência nesse negócio? Que eu puxei meu computador e começou a dar uma interferênciazinha. Vou ficar com ele aqui e a gente vê se é o meu computador que deu algum tipo de interferência. Agora porque não estava dando interferência, eu puxei ele para cá e começou a dar. Deu para entender? Vamos lá. Deixa eu ver o que nós já temos aqui. Vamos lá, deixa eu ver. Nossa. Deixa eu ver a hora que o pessoal começa a falar que tá... Aquela história do sem áudio? Do áudio, eu vou chegar, vou chegar lá. Amo muito... peraí... Eu sou filho... Inclusive, saudade... Peraí, casamento, são nozes... Tô chegando, quase chegando. Isso, tá dando pra ouvir legal. Isso, a partir daqui...
Ó, só para aqui para você, ó, Andressa, mimos e doces, falou, casal vida são maravilhosos. Ah, obrigada. Tassiane, casal vida sempre muito carinhosos. Ah, ela é uma querida, né? É um amor, Do nosso coração. Então, essa Andressa, mimos e doces, ela é local ou não? É só conhecido de vocês? Ou você não tá lembrado exatamente? É, eu preciso olhar Tem que direito, olhar porque eu direitinho, porque não. aqui não dá para ver Ah, pequenininho. sim, Andressa foi nossa noivinha, ela é daqui da Ela cidade, trabalha foi nossa com noiva. eventos, E com isso, trabalha com eventos, faz doces, para casamento, bolos. Olha, eu não sei se ela tá fazendo já para para casamento, festas. mas faz para festas de modo geral. Tem até que. Então, gente, qual é a oportunidade que a gente dá na nossa live aqui? Quando um fornecedor ele acaba dando um comentário, é uma oportunidade que a gente abre De também de falar falar o deles. nome dessa Ah. pessoa. Então, eu particularmente, eu não pessoalmente eu não conheço a Andressa, ela já conhece, Sim, mas é Andressa uma Lima. oportunidade talvez, ó, Andressa Underline Mimos e Doce, você É. entrar e consultar e perguntar. Então a gente fala muito sobre Rio Bonito, sobre esse potencial que Rio Bonito tem, e vocês vão ver que entram muitos profissionais aqui e comentam e conversam. Por exemplo, a Tassiane, que é maquiadora, né? Quiser comentar, pode. A Tássia é uma querida, né? Além de ser uma amiga, é uma profissional de altíssima qualidade. Isso. Aliás, nós temos esse celeiro de profissionais, como eu falei no começo, né? Um celeiro de profissionais de eventos excepcionais aqui na cidade, de todas as áreas, né? Temos vários cerimonialistas, temos vários maquiadores, temos vários fotógrafos, gente de altíssima qualidade, além de casas de festas maravilhosas, né? Rio Grande tem essa característica. E a Tássia é uma querida. Andressa, sua noiva aí, falou, inclusive saudade das reuniões no café da cidade. Ah, não fala não, Andressa também. Outra noiva, Outra Andressa. noiva. Hoje eu falei com ela, Andressa, saudade das nossas reuniões. Ela falou, eu achei que eu não ia sentir. Porque na hora que a gente está lá naquele movimento de organização, a noiva fala assim: nunca mais eu vou fazer festa. Ainda bem que casamento é uma vez só. Passa 2 meses e me Meses, liga. né? Ai, Que Rose, que saudade. saudade das nossas reuniões. É por aí. Voltando a falar da Tassiane, é uma profissional de alta qualidade que eu consigo até identificar a maquiagem dela. Eu reconheço a Gente, ele maquiagem tem. da Tassiane. Ele conhece as assinaturas das Você é maquiadoras. diferenciado, hein, Não, tem. Gente, é sério isso. Ele reconhece as assinaturas das maquiadoras da cidade nas pessoas. Ele fala assim: aquela madrinha ali foi falando que. Fala sério. É sério que cada maquiadora tem um local que ela tem sua assinatura, entendeu? Ele Entendi. Tem sua observa isso. Ele é assinatura. observador, né? Ele observa isso. Poxa, caramba, Carlinhos. Ei, Carol. Carol Blunker, eu sou a filha crescida. Você imagina? Eu fiz casamento grávida de Carol. Carol faz 30 anos agora. Eita, Então, olha olha isso. quanto tempo, né? Bruca Borges, amo muito esse Ah, minha casal. querida, minha sobrinha linda. Bruca Borges é uma profissional excepcional também da área de beleza, né? De. Ah, das cores. É, isso, né? Como é que é o Ela nome é. disso? E Bruna, Colorido. fugiu agora, você não briga comigo, não? Ela é assessora de imagem, né? Consultora de Consultora imagem. de imagem. Ela é uma baita profissional. Mas a Bruna, gente, é outra diferenciada. Ela faz tantas Palestrante coisas, também. é palestrante. Já foi fotógrafo, né? Além desse trabalho com moda, com Tatuadora. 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 Verdade, verdade. Andrew, amo muito esse casal. Ah, outro querido, né? É Andrew outro está se que. especializando também em foto infantil também, de Muito casar, legal, né? de família infantil. Chegou? Já Já chegou? chegou ali, Já ó. cheguei na Chegou. mensagem já? É. Já. Apareceu Não, pra mas gente. aí desconectou para mim aqui. Será que quando desconecta ele volta? Sai Volta pra mim. tudo? Ele volta pra mim. Mas ele Não. volta você? Então manda aqui para mim que você já O chegou. Andrew é um querido. A gente fez um casamento, uma amiga minha que casou semana passada, foi um Na casamento que a gente sexta-feira. organizou em 15 dias, assim. É, porque é um casal já maduro, né? E resolveram consolidar a união deles. Nós fomos até padrinhos, né? E o Andrew tava lá com a gente. Muito legal. É impressionante, Bruno, que eu falei assim, cara, como é ser padrinho? Ah, vocês foram A gente foi Padrinho, padrinho. como é ser padrinho? Eu também não sei, eu tô Foi pensando aqui. estranho. Tô pensando, Foi não tinha estranho parado pra pra pensar gente, nisso. né?
Porque... É, porque aí a gente fica sentado e doido pra dizer assim, senta ali, vai assim. Você vê o padrinho entrando, o noivo vai, a mãe, e você tá lá. E se tiver alguma coisa meio que dando errado, você... É isso aí, muito difícil, foi uma missão difícil. E a gente tinha as duas missões, né? Porque a gente ajudou ela na organização do casamento e, ao mesmo tempo, éramos padrinhos. Lógico, nossa equipe estava lá, Gabriel e Carol, ajudando ali no cortejo e tudo mais. Mas o coração da gente de cerimonialista faz parte do contexto todo, né? Beleza, então, já que os depoimentos do Andrew chegou, eu vou passar para o outro Instagram aqui para a gente ver se consegue igualar. Áudio, não, é porque tem os antes de colocar. E aí a gente segue a partir daí. Mas coloca aí no celular. Espera aí. Não conheço. Também está assistindo. Aqui, achei. Beleza, achei. Gustavo CP Carvalho, Mariana e eu estamos ligados. Então, são sobrinhos, mas nós tivemos a honra também de fazer o casamento deles, né? Foi lá na... Não foi Rio Bonito, foi fora de Rio Bonito, é um casal de fora, mas que usou a estrutura nossa aqui em muitas coisas, né? Fotógrafo foi Júnior, buffet foi Luciana, toda, né? A gente que estava lá ajudando a organização, Ellen fez madrinhas, Patrícia fez a noiva, maquiadoras, né? Duas excepcionais maquiadoras da nossa cidade, Patrícia Tinoco e Ellen. E ela me chamou, estava ocupada, ela falou comigo, foi, não vai ter verdade, como. Verdade, verdade. Um porque Mariana dia. Conhece vocês dois, né, desde muito sempre, tempo. Porque a relação familiar é muito grande, verdade. Então, essa é uma das, é um dos motivos de um casal, às vezes, sair de Rio Bonito, que é difícil. Ao mesmo tempo que a gente fala muito bem de Rio Bonito, que as pessoas casam muito aqui, as pessoas vêm de fora para casar em Rio Bonito, a gente não tem uma praia, então a competição, ela não tem como competir. Às vezes fica desigual, né? Então, às vezes, exatamente. Então, as pessoas, às vezes, casam em Búzios, casam em Saquarema. Quem quer casar na praia, vai mas casar acaba fora. Fazendo o quê? Casa lá, mas... Mas leva a estrutura. Leva os fornecedores todos para lá. Ah, então, Bruno, a gente já fez vários casamentos em Niterói, Rio, fora, com a estrutura toda daqui. Com a estrutura toda aqui. Porque é o que eu estava te falando. Os nossos profissionais são de altíssima qualidade em todas as áreas. Nós temos excepcionais profissionais de eventos na cidade, entende? E é um celeiro, é um celeiro. Com preço justo, né? Dentro do nosso nicho. Até estava te contando, vou dar continuidade. Uma experiência que nós tivemos, né? De um casamento enorme, né? Fora de Rio Bonito, um casamento assim, né? De outro... como é que eu vou dizer? Outro tipo de orçamento até do que a gente está acostumado. Massa, né? Em termos financeiros, que a gente quer dizer. E profissionais caríssimos e que num dado momento eu olhei e falei assim, caraca... É todo mundo cobrando muito alto por um trabalho em que os nossos fariam, talvez, pela terça parte, com tanta qualidade ou até melhor. Olha, sabe? Isso. Não que não tivessem qualidade, tinham qualidade. Mas não perdemos em nada, sabe? Nós aqui de Rio Bonito, dessa estrutura que a gente está falando, desse celeiro que a gente está falando, não perdemos em nada para quem está no topo ganhando muito porque chegou lá no topo, entendeu? Legal. Isso, assim, eu vi muito claramente, muito mesmo. Ó, Caroline, Carol de Júnior, Carol CM. Carol, um coraçãozinho pra vocês. Então, a gente tá querendo Júnior. Iniciar nosso projeto com eles. A gente já conversou quer com comentar? Eles. Quer comentar? Quero. Então vai lá, fala sobre o projeto. Nós estamos então. Com um projeto, Casal Vida, né, que é... receber... eu e o Carlos, a gente tem uma característica pessoal nossa, eu e ele, que a gente gosta muito de receber na nossa casa. Inclusive, vocês dois estão nos devendo a visita. A gente beleza. Adora receber, a gente gosta muito daquele momento de integração e isso também se espelha nos nossos noivos. A gente gosta de estar com os nossos noivos. É prazeroso para a gente estar com os nossos clientes. E o Juninho e a Carol, eles... viveram um pouco disso com a gente, né? No período da organização do casamento deles, eles estiveram na nossa casa e a gente serve um famoso dadinho de tapioca que a gente faz, né? Que todo mundo gosta bastante. E aquele cafezinho, então, essa integração que a gente tem com os casais. E a gente quer trazer isso de volta, sabe? Então, a gente está com um projeto de retornar os nossos ex-casais
E eles contaram um pouco da experiência que é estar com o Casal Vida, como que é essa relação conosco, em termos não só profissionais, mas pessoais, lá no nosso quintal de casa, tomando um cafezinho, comendo um dadinho de tapioca e batendo esse papo. E o primeiro convite que nós fizemos foi para a Carol e para o Júnior e para a Mariane e para o Gustavo. Então, a gente deve começar com esses dois casais. A gente só está precisando fechar a agenda para poder começar a fazer isso. Vou fazer o meu café para eles. É, porque ele é famoso pelo café. Mas como diz Carol, o melhor drink, né? Carol, minha filha. Agnes Lara botou o casal do café. É, ela sabe bem, ela sabe bem. Fala muito e a gente adora. Agnes Lara. É minha irmã, né, que eu tava falando. Minha irmã do coração aí. Deixa eu ver aqui. Peraí. DJ Léo Mendonça. Deixa eu ler o recado. Trabalhei com o Casal Vida há 2 semanas em Araruama. Foi um enorme prazer ali, ó. Conhecê-los e trabalhar juntos. Espero estar em breve novamente com eles. Quem sabe agora em Rio Bonito. Obrigada, Léo. Muito obrigada. Foi uma experiência realmente muito positiva. Muito Nós legal. Adoramos trabalhar com o Léo também. Ele é maleável, aquele fornecedor que é flexível, né? Sabe que o cronograma da festa nem sempre anda do jeito que a gente planejou e ele foi super parceiro. Foi nosso primeiro trabalho juntos, tomara que seja o primeiro de muitos. De muito, né? Inclusive, eu estava conversando com ele hoje de manhã, falando exatamente sobre a live. Ah, é? Ele é maravilhoso. É. Beleza, vamos lá, vamos ver então. Agora vai sair ali na telinha. Meu hobby. Meu casal. Lindona do meu... Ela também conhece nossos dadinhos de tapioca, a Geisa. Pô, Geisa. Abre então para falar um pouco sobre a Geisa aí, sobre a profissão dela. A Geisa é designer floral, né? Faz buquês lindíssimos, maravilhosos. É uma querida também, uma profissional excepcional, né? Tá... A Geisa trabalha só com buquês ou também ela abre buquês, pra... lapelas, né? É mais específico. Naquela decorativa do evento? A decoração, ainda não. Ainda não. Ainda não. Acho que também não é o foco dela, não. Não é o foco acho que dela. O foco dela é a especialização em buquês. Legal, legal. E as lapelas. É interessante. Inclusive, ela fez o buquê da Carol, né? Da minha filha. A visão dela é sobre o rosto da noiva... Para ter uma interação. Uma interação naquilo tudo. É o estilo da noiva, estilo, o tamanho da noiva, rosto, como que é o vestido, tudo isso junto, ela tem. É, eu até ouvi o Rian falando que também, tem que ser proporcional. Também. Isso, é. Porque, tipo assim, não tem lógica que você pega uma noivinha com a cintura fininha isso. E um buquê raio desse tamanho grandão, fica assim, totalmente proporcional. É. Então ele tem que ser. É uma, como se fosse uma joia, algo, uma extensão do corpo, vamos dizer assim, né? É, você imagina, você está falando aí do Rian, o Rian hoje trabalha com decoração, com buquê, né? É um designer floral excepcional também. E você vê, dois profissionais excepcionais na cidade, né? E trabalham bastante. Bastante, bastante. Tem espaço. A gente estava até comentando que ao mesmo tempo que você tem, às vezes, festa no Cicarelli, você tem no Xanadu, você tem no Garden, e aí você tem ao mesmo tempo uns aniversários no Elf Royal, no Lalu e outro, e no Indiano, no Rio Bonito. Então, tipo assim, Rio Bonito ele tem uma capacidade muito grande de dar oportunidade para muitas pessoas estarem trabalhando ao mesmo tempo. Não somente o Rian quanto a Geisa. A Geisa, eles são de Silvio Jardim. É que a gente fala, a Geisa ganha... do meu Robert. E a Geisa, são de Silvio Jardim, ganharam espaço aqui em Rio Bonito. Então, tipo assim, eu costumo a Geisa dizer... hoje mora em Rio Bonito. Então, eu costumo sempre dizer, como eu falei para a Luciana no ano passado... Na semana passada, que tipo assim, é mérito de quem ganha o espaço. É mérito, pô. Se em Rio Bonito ninguém, por exemplo, no caso deles, design floral, ganhou o espaço, eles vieram e ganharam espaço. Então é mérito deles. Não. Um dia, gente, vai chegar a tua oportunidade de você estar aqui também e a gente conversar bastante sobre a tua área, sobre o teu trabalho. Né? Então é isso. Na verdade, estamos todos juntos aqui.
Vocês têm muito uma raiz em Silvio Jardim, ao mesmo tempo vocês têm raiz em qualquer lugar também. A gente vocês é nômade. Vocês não valem. Vocês têm raiz, eu nunca vi disso. Eu nunca sei onde vocês dois moram. Não, é verdade. A gente é nômade, né? Meu pai era assim e eu segui o rumo. Eu acho que eu sou cigana. Eu devo ter uma veia cigana, eu não sei. Deve Mas ter. Mas assim... Nasci a 2,5 km daqui. Pois é, olha onde ela vai buscar. Olha onde ela buscou longe. Internet está aqui pra isso, né, gente? Não, em relação a gente, é assim, a gente, quando a gente se casou, em 2010 que nós casamos, né, a gente veio morar em Rio Bonito. Eu morava em Tanguá, Carlos morava no Recreio. A gente casou e veio morar em Rio Bonito. Aí ficamos em Rio Bonito um bom tempo. Nisso os filhos cresceram, começaram a cada um viver a sua vida, ficamos nós dois sozinhos, Carlos trabalha de casa, né? É todo o trabalho dele no Casal Vida, né? Na empresa de cerimonial. É de casa porque é ele quem monta os sites, uhum. É ele quem cuida da logística, é ele quem fala com o fornecedor de som, de palco, de tamanho, de onde vai botar o quê, porque eu não tenho noção dessas coisas. Ele é que sabe isso. Legal. Então, toda essa parte é com ele trabalha muito de casa. Ultimamente, ele acorda às 5 horas da manhã, vai para o computador mexer no site de noiva, que ele está mexendo, acho que mais de uns 20, né? Ao mesmo tempo. Tem uns 15. É. Uns 15, eu Fora os que vai montar ainda para o próximo ano, né? Eu acordo 3h30 da manhã, 4. É, maluco, gente. Aí vou trabalhar. E aí, nessa fase em que os filhos cresceram e foram cada um viver sua vida, a gente decidiu ir morar em Silvio Jardim. Porque, como eu trabalho lá, né? Ah, com certeza, né? Ficava mais fácil, mais cômodo. É. Só que num dado momento, de novo, né? Das agruras da vida, a gente em plena pandemia, de luto, morando numa cidade muito pequena, né? Eu falei, eu vou enlouquecer nesse lugar. E aí metemos o pé, fomos para o Rio de Janeiro, aí voltamos para a terra dele, onde ele estava quando a gente casou, né? Fomos morar na Barra. Aí moramos quase 2 anos lá. Aí a pandemia acabou, né? O trabalho ficou mais intenso e aí a gente sentiu necessidade de voltar. Aí volta para onde? Rio Bonito ou Silvio Jardim? Porque minha filha mora, meus filhos moram aqui, né? A Carol e o João Vitor moram aqui. A minha mãe mora aqui. A Carol e o João Vitor moram aqui, a minha mãe mora aqui, meu irmão... Eu tenho uma irmã que mora no Rio, mas o meu irmão mora aqui. Então, assim, a minha família, o núcleo de família está em Rio Bonito, né? Mas aí é aquela história, eu vou morar em Rio Bonito ou vou morar em Silvio Jardim? Aí eu pensei, a minha cabeça, por que, que a gente é tão nômade? Falei, eu quero um lugar onde meus netos tenham a liberdade ainda de andar de bicicleta na rua, de jogar futebol na rua, de subir na árvore. Uhum. E Rio Bonito não tem mais, porque Rio Bonito cresceu muito, né? E Silvio Jardim ainda mantém um pouco essas características interioranas. Legal. Aí a gente encontrou um espaço super adequado para a gente, uma casa com churrasqueira, com piscina, com tudo que a gente queria. E o custo-benefício lá é ótimo. O custo-benefício excepcional. É ótimo, meus né? netos dizem que gostam de ir para minha casa, porque não é por causa da piscina, não. É porque ela tem uma paz. E aí uma a gente paz foi para lá. É. Ontem, domingo, aquele frio, eles estavam na piscina. Então, assim, a gente... Mas, na verdade, a gente vive lá e cá, né? É. Na verdade, eu sou meritiense, eu nasci em São João de Meriti, não tem nada a ver com isso. Nossa, Jesus! Olha o preconceito, coisa feia, gente. Vamos lá, manda, Richard. Vamos lá, é só abrir, deixar a tela toda que ele vai aparecer. Se você não estiver conseguindo subir, é só abrir, deixar a tela grande que em um momento ele aparece aí. Casal de milhões. Outro dia a gente conversando com um profissional de casamento que é de fora daqui, mas que trabalha muito aqui. E aí eles estavam comentando com a gente que eles acham interessante é esse diferencial que o Casal Vida tem, no sentido de que a gente tem o Carlos cuidando do noivo e eu cuidando da noiva. Né? Uhum. Mas, por exemplo, uma coisa que o Tassiane outro dia comentou com a gente. O Carlos, ele, em dado momento, ele vai lá, ele tira o sapato da noiva, ele bota o chinelinho nela e tal. Ele gosta desse cuidado. Quando a noiva tem esse acompanhamento, né? Que a maquiadora vai lá para recompor, ele está sempre junto, botando a lâmpada em cima, dando jeito de clarear, de fazer uma coisa ou outra. É legal. Então, assim, a gente tem essa... A gente entende
que o nosso papel é de agregar. A gente não está ali para ser dono do evento, a gente está ali para unir todo mundo e ajudar todo mundo. Então, se você vai ter um problema, eu vou tentar te ajudar. Se a Tassiana tiver um problema, eu vou tentar ajudar. Se o fotógrafo tiver um problema, eu vou tentar ajudar. Óbvio, a gente não consegue resolver tudo. Mas a gente entende que nosso papel é esse, né? De agregar, de ajudar, de estar junto o tempo todo. Elcio, pode falar, cara. Temos que fazer com que todo mundo trabalhe em conjunto e o final tenha um resultado excelente para o cliente, né? Se nosso você, objetivo é único. Se você está ali filmando e eu vejo alguma coisa que não está legal, eu vou te ajudar a resolver esse problema. Esse é o nosso papel. É agregar, é ajudar, né? É, vocês são muito assim mesmo, de facilitar. Facilitadores. O conjunto isso aí, da isso, obra. Porque o objetivo é um só, né, Bruno? O objetivo é a satisfação do casal que está ali, investindo o sonho deles ali naquele momento, né? E entrega isso para a gente, né? Para nós profissionais. Então, manda, Richards. Fica ligado. Cara, ó, os netos chamam de vovó e vovô e vovó vida. Vai, manda, cara. É vovó cara, vida. Cara, é a filha do casal, não. Ah, Ellen, ficou perfeito, casal vida. Outra querida maquiadora excepcional, maravilhosa. Pesquisem aí, gente, maquiadora.ellenlopes. Ellen com dois L's, maquiadora também da cidade, local. O salão dela bem aqui na Rua da Conceição, uma rua bem principal aqui da nossa cidade. Muito bem localizada. É. A maquiagem de Ellen é leve. Ih, olha lá, vem. Ah. Não entra, não. Você vai acabar errando o negócio, melhor. Não entra de comentário. Não é. Vamos tocar. Melhor tocar, é o conselho que eu tô te dando. Bruca Borges, qual a maior dificuldade que já passaram no cerimonial? Eita, são muitas. Eu falo que eu vou escrever o livro, Memórias de uma Cerimonialista. Porque são muitas histórias. Agora mesmo eu estava contando uma já de anos atrás, que a gente estava no Espaço Reencontro e o vestido de uma madrinha, o fesclé, abriu do alto a baixo. E aí entra aquele desespero. O que nós fizemos? Como a minha mãe mora quase que do lado do Espaço Reencontro, nós corremos para a casa da minha mãe. Mãe costura aí o vestido, minha mãe costureira. Mamãe costurou o vestido da madrinha. Já nesse mesmo casamento, a gente teve problema com um motoqueiro, né? Que botou a moto lá, criou um tumulto na frente da igreja na hora do casamento e meio que ameaçando as pessoas. Eu fiquei muito nervosa. E Carlos desceu para resolver aí, que eu fiquei nervosa mesmo, que eu falei, e agora se esse homem resolve quebrar meu marido no pau, como é que vai ser? Então, assim, os perrengues, Bruna, são esses daí, sabe? Na sua grande maioria, os imprevistos. Eu já costurei o terno do noivo, a parte de trás. Já costuramos. De alfinete que desmontou. Que desmontou na hora de entrar. Aqui na igreja. É. Já tivemos calça de padrinho descosturada do alto a baixo, o padrinho ficar pelado, a gente tem que costurar de última hora. Que isso, gente? Ah. O solado do sapato de um pai soltou. Ele ficou pisando sem um solado. Olha, mas todos os exemplos que vocês estão dando é de vestimenta. É. Tem muito problema? É. Como é que pode? Sabe o que acontece também, Bruno? É, a vaidade feminina é um negócio sério, né? Ah, então, às vezes, você bota uma roupa mais apertada do que te cabe. Ou naquele dia, você, o corpo feminino também muda muito. Então, às vezes, você, naquele dia, incha uma coisa ou outra. Então, acontece muito isso, sabe? Mas a gente, nós já tivemos outros perrengues, né? Outras situações. Eu acho que tem um que eu posso lembrar aqui, que esse foi brabo. O celebrante não apareceu no casamento. O celebrante não chegou. Ah, acho que você já me contou essa história. E aí, quem celebrou o casamento? Quem celebrou? Fui eu aqui. Caramba, essa é top. Foi assim. Caramba, o celebrante não apareceu. O coração disparou, né? Porque eu falei, pô, bom, tudo bem. A minha primeira formação acadêmica... E não era a responsabilidade sua, né? A minha primeira formação acadêmica é educação religiosa, né? Então, eu tenho... Aliás, é legal falar isso. Em 1990, eu fiz a minha primeiro curso profissional, porque eu tinha uma matéria chamada Educação Religiosa e Eventos. Então, a gente aprendia a organizar simpósios, congressos, séries de conferências, trabalho com crianças, retiros... cerimônia fúnebre, casamento, tudo isso. Eu passei um ano estudando, aprendendo a fazer todos esses eventos. E, por natureza, né, você
faz uma formação teológica, você tem curso de oratória, curso de homilética, curso disso, curso daquilo, nessa área. Então, os primeiros trabalhos mais profissionais que eu fiz foi como celebrante. Só que eu nunca investi nisso, né? Nessa parte de celebrante, até porque no nosso contexto, ou é o pastor, ou é o padre, a figura do celebrante social chega muito agora, né? De um ano e pouco para cá. Então, não foi um investimento meu na área de celebrante, mas eu já fiz alguns casamentos como celebrante. E aí chegou esse dia, né? Júnior era fotógrafo do casamento. Aí ele falou, eu agora vou colocar você em todos os casamentos, porque foi mais rápido, foi mais tranquilo, foi mais adequado. Então, assim, é isso também, né? É, eu acho que esse foi o dia que eu passei mais nervoso, porque eu me vi com a equipe diminuída, comigo tendo que ir para lá celebrar o casamento. Nossa. Vinha a inspiração de última hora, como é que você vai falar o quê agora, né? Nesse contexto. Pois é. Mas deu tudo certo. Caramba, cara. A gente tava colocando os padrinhos, aprontando, né? E o pastor vai chegar. Olha lá, o Espaço Sicarelli. Amo demais esse casal. A gente agradeceu a Valquíria na hora que tava sem som, agradecer, né? É mesmo, Valquíria, a gente te agradeceu no mudo. Mas, pô, muito obrigado mesmo. Por que a gente acabou necessitando desse espaço? Porque o espaço que eu tenho hoje é um espaço para duas pessoas, mas como casal vida com uma pessoa só não faria muito sentido, né? Então tinha que estar os dois aqui. E aí, graças a Deus aí, Valquíria top demais. Muito... Top, uma querida. Nossa. Valquíria, para quem não sabe, é a dona do Sicarelli. Onde, né? Nós estamos, né? Aonde exatamente nós estamos. É uma casa de festa já tradicional, já de Rio Bonito já. Junto com Xanadu e Garden, são as três mais famosas. E o Sicarelli tá aí... Ela até falou da idade de Duda, desde 2010, 14. Se eu não me engano. 2010. 13, né? 13. 13 anos. 13 anos, é. Duda faz 14 anos que vem. É, 13 então, anos já. A Valquíria é a segunda vez que ela cede espaço pra gente. Eu também falei, não, você tava comentou, no mudo, né? É. Há exatamente 3 anos atrás a gente fez o talk show, né? Que foi na pandemia. Eu e o Rian, né? Começamos um projeto que chamava Reinventando o Casamento. Ali no gramado. Foi um set cinematográfico que. Bruninho, Marquinho. Ih, live. Marquinho, que hoje é do Janela Mágica, Janela, né? Mágica, do som. Juntamos vários fornecedores. Marcelo Gomes, fotógrafo. Uhum. Né? A gente montou assim. Aí tinha Sheila Sá, Alegro Instrumental. A Geisa estava aqui com a gente. Muito legal. Foi muito legal. Foi um evento muito bacana, de verdade. E Valquíria, querida demais, emprestou espaço para a gente naquela época, hoje de novo. O Sicarelli tem algumas características que eu acho assim muito legais para casamento. Primeiro, é sempre impecavelmente limpo. Todo Você mundo fala isso. Você nunca vai chegar no Sicarelli e encontrar o Sicarelli fedorento, sujo. O banheiro é sempre limpíssimo, tudo sempre limpíssimo. É uma casa cuidada demais, né? Não, hoje é que dia? Hoje é segunda, um dia comum. Né? Nós chegamos eu cheguei e falei, rapaz, mas que lugar cheiroso é esse? Cheiroso. Tava muito cheiroso. Quando eu cheguei, tá de volta. Opa, Valquíria, tá de parabéns. Outra coisa, ele é muito bem localizado. Né? Muito bem Porque localizado. Porque é no centro da cidade, fácil acesso. É. As pessoas que vêm para casamento de fora, né? De outros lugares, aqui tem a facilidade de ter ponto de táxi, ponto de van, rodoviário, tudo muito próximo. Muito próximo. Né? Rio Bonito, assim, todos acabam sendo muito beneficiados. Por isso, acho que só quem não é beneficiado, que também eu nem sei se anuncia muito a questão do aluguel, que é o lado da onde tem a cachoeira lá, que eu esqueci o nome agora. Relicário. Então, Relicário eu acho que é o único sítio mesmo que aluga, assim. Mas eu não sei se aluga muito, tá? Se o... Taylor. Se o Taylor estiver aí, pode até comentar. Lá é um lugar, assim, distante de verdade. É, mais lá longe. Lá é distante de verdade, né? Então, tipo assim, a pessoa vai lá, né? Por causa do tema. O tema lá é muito legal. Tem um diferencial, né? Aquela igreja, aquela ruína. Tem uma igreja, gente, em ruínas, que é top pra casamento de dia lá. Pra quem quer casamento de campo, de sítio, né? Com essa ideia. Aí, com esse cenário, com aquela igreja. Você sabe que eu nunca fiz casamento no Relicário? Nunca fez? Nunca fiz. Já fui várias vezes acompanhar... pré-wedding, né? O que eu fiz, eu não sei se você se lembra,
Você fez de Tom da baterista e Ana Maria? Da primeira? É. Sim. Então, não foi no mesmo dia, porque eu fiz lá, foi de Gabi e Wehler, e caiu um temporal nesse dia lá. A gente fez Tom e Ana Maria, que foi no aqui mesmo, no sítio. No sítio do Nelson. Doutor Nelson. Sítio Doutor Nelson, aqui no, na colina. Sim, né? Sim, sim. Isso aí. Sim. Isso aí. Caiu um toró. Foi outro, respondendo a Bruca. Foi Mas outro lá não tinha tenda, aqui tinha tenda. Foi outro não, desespero não nosso, aquele casamento, porque caiu, pensa numa tempestade. Guarda-chuva. Depois a gente entrou. O casamento tinha tenda, mas mesmo assim a gente teve que condensar todo o público no meio da tenda, porque era torrencial a chuva. O Dani, que era o pastor que estava fazendo o casamento, Dani Cândido, pastor Dani Cândido. Daniel Cândido Júnior, né? Uhum. Eu que chamo ele de Dani. Ele teve que parar de falar e esperar a chuva passar, porque nem com o microfone as pessoas conseguiam ouvir, por causa do barulho da chuva. Era muito Foi um choveu perrengue. Muito, muito. Choveu muito. O corredor que se formou, não houve. O pessoal entrou teve que corredor, juntar. Ali. E aí, como que vocês, como cerimonialista, você está muito próximo aos que têm esse poder de contratar ou não, e vocês, no caso, entra a experiência de vocês, né? E aí, como que você chega ao ponto de falar, melhor ter ou melhor não ter? Porque sempre tem aquela esperança, vai abrir um solzinho. E qual seria o limite que vocês recomendariam? Assim, falar, olha só, acho que já chegou no limite já. O que, que vocês têm para falar? A gente usa os aplicativos, né? Carlos tem os aplicativos pagos para poder monitorar melhor pra o tempo. O mais preciso próximo possível. Do... Porque às vezes você olha três aplicativos e está dando coisas diferentes. Então ele tem um que é pago para poder... ser mais preciso. A gente está em busca de um que é usado pela Fórmula 1. A gente ainda não conseguiu comprar, né? Se alguém souber aí o caminho, fala para a gente, porque esse da Fórmula 1 dizem que é muito preciso. A gente tem tentado comprar. Outra, vocês não precisam desse aplicativo, é só uma forma de vocês entregarem o melhor. Ele tem, por vocês exemplo, não precisam ele disso, tem assim. Aplicativo do pôr do sol. Ele olha para saber aonde vai estar o pôr do sol em tal época, em que lugar, para ajudar essas escolhas. É, né? Até da lua, né? Fases de lua. Gente. Fases de lua. E aí, o que acontece? O que acontece? Quando dá ali uma semana antes do casamento, e a gente vê que está dando chuva, a gente fala, é melhor colocar. Sim. Porque... pode ser que não aconteça nada, mas a probabilidade de acontecer é muito grande. Mas a gente já viveu a experiência da noiva dizer assim, não quero colocar, não vou colocar, se chover, choveu. Beleza. E ela, essa nossa noiva Bruna, ela sofreu porque ela não queria tenda de jeito nenhum e dava chuva, ela nervosa que ela não queria tenda. E foi até assim, né, um motivo de estresse durante a semana, ela me disse, eu não quero tenda. Tá bom, não vamos colocar tenda. Se chover, ou a gente vai fazer lá dentro do garden, ou a gente vai enfrentar a chuva. Beleza, é o que você quer? É o que você quer. Casamento tem que ser a cara dos noivos, do jeito que os noivos querem, né? Conclusão da história. Teve um vento de chuva. Juro pra você, Bruno, foram... Fora da cerimônia, cara. Acho que 30 segundos, né? Passou aquela... 30 segundos uma chuva que passou. Aquele frio na espinha. Na hora que a noiva ia entrar, aqueles 30 segundos fez assim. Aí o pessoal levantou... Aí olhou pro céu, tava o sol de volta, o povo voltou, acertou, a noiva entrou. E o casamento foi lindo, perfeito, maravilhoso. É isso. Lembrei da outra, né? A entrada do sol ali nesse gato. Essa é piada interna, que eu não piada entendi interna, nada. Piada interna, né? Mais uma próxima, Marlon Lopes. Nosso querido fotógrafo também. Fotógrafo de excelentíssima tem qualidade. Tem recado, não também. Saiu ali? Não, o recado não saiu. Tem um recado do Marlon aí? Não tenho que perguntar, pois conheço eles muito bem e um excelente trabalho. Mas quero enfatizar que tem um serviço de cerimônia... é um dos maiores investimentos. Não só para o casal... Deixa eu ler, porque é muita mensagem, deve ficar o áudio ruim. Eu entendi o que ele está falando. Mas é só para o pessoal ouvir lá por causa do microfone. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Não tenho o que perguntar, pois conheço eles muito bem e o excelente trabalho. Mas quero enfatizar que tem um serviço de cerimonial, que tem um serviço, ter o serviço, ter um serviço, serviço de cerimonial é um dos maiores investimentos, não só para o casal, mas para todo o evento, né? Por causa da... Ah, sim.
Cara, muito bom, Marlon. Excelente Perfeito. colocação, perfeito. Sabe o que, que eu até entendi a colocação do Marlon e legal a gente trazer esse assunto. Por quê, Bruno? Eu costumo falar isso com os casais. As pessoas acham que o serviço de cerimonial é luxo, né? É uma novidade. Ah, isso é moda, né? Realmente, eu que comecei a fazer cerimonial aqui na cidade, profissionalmente, tá, gente? Profissionalmente, como cerimonialista e assessora, eu comecei há 12 anos atrás. Mas eu sou cerimonialista há 30 anos, por conta de todo esse histórico que eu já falei para vocês, né? De igreja, né? E muita gente ainda acha, muitas famílias acham que nada, é para organizar o cortejo, a minha tia arruma, a minha prima, né? Tem uma moça que faz, e não é esse o papel de cerimonial. E vamos combinar que É não tão é bem, novo. é É um um, dois. dois, é. E vamos combinar que não é um serviço novo. Quer ver uma coisa? Primeiro milagre de Jesus. Quem é que avisa que o vinho acabou? O chefe do cerimonial. Ou seja, havia um cerimonialista Já naquele vi alguém momento. organizando também. Havia alguém que organizava aquilo. Então, não é uma profissão nova, é uma profissão antiga. A Bíblia usa o termo cerimonial, algumas traduções usam o termo chefe do cerimonial. E aí você percebe que a organização do evento não é ser dono do evento, não é dominar o evento, não é mandar no evento. Organizar o evento é ajudar, pegar aquele sonho que está na cabeça do noivo, da noiva, às vezes das famílias envolvidas, colocar aquilo de forma linear, adequada, planejada, né? Para se ter uma boa relação custo-benefício, né? Porque é importante você tem noiva que chega para mim e fala assim: eu consigo fazer um casamento em tal lugar com tantos mil? Não, consegue, né? A gente vai pegar o que você tem, vamos organizar aqui dentro. Mas aí, com esse daqui, não dá para você colocar isso. Dá para você colocar DJ, banda, estrutura, pista de LED, Número de número convidados. de convidados para a igreja inteira, né? Igual às vezes acontece, né? Com esse valor. Aí já tem gente que chega. Então, assim, pegar toda essa história, todos esses sonhos, todos esses planos, organizar dentro de um orçamento possível, né? Sem causar apertos ou problemas para aquele casal. Essa é, na verdade, a nossa grande, né, ajuda, né? Ajudar a realizar o sonho dentro daquilo que ele tem. Mudar e mudar essa ideia que ela tem de uma festa grande para uma festa menor sem ofendê-la, né? A Que é gente meio dependendo do dependendo orçamento, do lógico. orçamento. E tem essas situações também, né? Não, eu acho que o papel do cerimonialista, e a assessoria, né? Eu digo nem assessoria, porque quando a gente pensa em cerimonialista, a gente pensa no dia, né? Assessoria, a gente pensa em. Eu não sei se seria o correto, o termo É o correto. certo. É o termo A correto. assessoria é todo esse trabalho que eu falei até Assessoria é o que então, né? começa de. O que acontece, gente? Para uma noiva que está aí, né? Para você é uma novidade. E é um mundo. O mercado de casamento hoje é um mundo da Mundo. quantidade de possibilidades que você tem dentro de uma área só. Por exemplo, se você for fizer um orçamento comigo, você vai ver a quantidade de possibilidades que eu Que te você trago. tem, E isso aí aí. você sai de mim, vai para um fotógrafo, você tem infinitas possibilidades. Você sai daqui, você vai para um buquê, que você sempre imaginou que quem servia era o próprio buffet, o pessoal da decoração que entregava o buquê. Agora você sabe que é uma pessoa específica. Então, tipo assim, o mercado de casamento é um mundo, né? E quando você se depara com esse mundo, você pode se dar muito bem, né? E no final dá tudo certo, mas a probabilidade, ela não é que isso aconteça, porque você pode acabar se entregando tudo para aquele primeiro fornecedor e descobrir que, na verdade, não é onde você mais valoriza, tá entendendo? Aí, Bruno, eu vou pegar um Aí entra o gancho. papel da experiência Eu vou deles. pegar o gancho que a gente estava falando da assessoria para falar do cerimonial. Por quê? E acredito que 100% das cerimonialistas, dois cerimonialistas, entendem que não é possível fazer o cerimonial do dia sem participar dessa construção, né? Desse, você pode até não querer que eu te sugira fornecedor, você pode ter o seu, Sim, já né, tem um time lá formado. O seu portfólio de fornecedores que você já sabe, que você já gosta, você já quer, beleza, né? Não, não é esse o papel exato do assessor, indicar fornecedor. A gente pode fazer isso na necessidade de cada casal.
Mas como é que você chega no dia do casamento para dar conta da coordenação desse povo todo? Harmonizar. De harmonizar, coordenar, né, com essa harmonia toda. Harmonizar fazer tudo. Tudo andar dentro de um cronograma se você não participou dessa história, desse planejamento, dessa construção. Não tem como. E fica um trabalho capenga. E se você está presente no dia e alguma coisa deu errado e todos os convidados viram que deu uma coisa dando errado e você está lá, e você está vendido. Seu rostinho está lá. Você está vendido porque você não estava lá na história. Pois é, isso é complicado, gente. A possibilidade de dar problema num casamento em que a gente acompanhou o andamento é difícil. Quer ver uma experiência até de uma noiva nossa em comum? Um casamento que atrasou 2 horas. Uhum. Né? Houve um problema de atraso do padre e tal, não sei o que, o casamento atrasou 2 horas. Nós tínhamos 4 atrações. Era uma festa que tinha DJ, banda, sax house e um robô. Robô é um... Então, eu tinha 4 atrações e tinha 2 horas a menos de festa. Como é que você faz isso? Você só faz isso porque você tem contato com todo mundo. Você só faz isso porque você tem gente ali para você chamar, uhum, e conversar. Juntamos lá com os 4 atrações e falei, gente, a gente vai precisar diminuir um pouquinho de um aqui, juntar um com o outro ali, estender aqui, acertar aqui, todo mundo entendeu, todo mundo topou. A festa foi sucesso. Foi. É uma festa que está aí bombando até hoje, as pessoas comentam da festa até hoje. Foi top. Né? Foi um festão, vamos dizer assim, uhum, um festão. Então, mas isso e só ela merecia, né? Merecia, ela é muito, muito guerreira também, ela, né? Lutou por esse dia, assim. É. E aí, o que você vê? Você vê que isso só é possível porque eu fiz parte de toda essa construção com ela. Sim, estávamos, sim, ali nos reunindo, tomando café, batendo papo. E eu fico full time, sabe? A consultoria é full time. A noiva fala comigo sábado, domingo, feriado. Eu atendo, tá? É. Eu atendo. Eu faço questão de atender. Por que eu faço questão? Porque eu sei que ela está angustiada. Uhum. Que ela, vou esperar ela dormir de domingo para segunda-feira ela falar comigo. Eu só não respondo se eu não viro a mensagem. Se eu viro, eu vou responder. Somos meio que psicólogo também. Acontece. Já tive casos de uma noiva me ligar desesperada, está cheia de bolha no corpo porque deu um problema. Já estou teve... indo almoçar com você agora. Me espera aí que eu estou chegando. Já teve casal, porque assim, a pressão ela vai cada vez ficando mais forte. Enquanto o dia do casal vai o dia do casamento vai chegando. Já teve casal, assim, tipo, querendo terminar e foi lá consultar vocês ou não? Assim, temos. Olha... temos, já está. Olha, eu vou... Não tá dando mais não, porque, tipo assim, isso acontece, tá, gente? Vocês que são aí prestes a casar, estão prestes a casar, é tipo assim, na verdade, a intenção, do, vamos falar, daquele que não quer que você forme uma família, vamos pensar assim, é, só tem treta. Treta. Quanto mais perto vai chegando, cê é discussão, quer ver da treta? É coisa que dá errado. Você quer ver da treta? Fazer obra junto com a organização do casamento. Dá treta, porque obra é um negócio que tira qualquer ser humano do sério. Pois é, imagino. Qualquer coisa. E isso é muito comum, a maioria muito dos casais estão nessa situação. Aí montando a gente casa assim, e montando casamento. É, você cuida da obra, eu cuido do casamento. Mas não acontece assim. Não dá certo. Entendeu? Mas não acontece. Quero aquela pia. E o cara olha assim, pô, calma. Não, eu quero aquela... ou vice-versa, né? Que a pessoa pensa assim no casamento, aí o cara já pensa, pô, mas casamento é só naquele dia. Pô, sei lá o quê. É isso aí. Eu vi um casamento que era, não, mas eu quero aquela churrasqueira, eu quero fazer aquela edícula. Mas ela, não, mas eu quero fazer o banheiro, eu quero fazer o quarto. Mas eu quero... Isso no meio do casamento, do assunto do casamento. Talvez isso, Bruninho, seja também uma coisa que as pessoas sintam certa intimidade com a gente, ou liberdade com a gente por conta da gente ser casal. Sim, sim. Então, como a gente vive, né? O dia... As pessoas perguntam, vocês brigam? Brigamos. Quando que a gente briga? Há uma cadeira para cerimônia. Umas cadeiras de padrinhos. É, cadeira de padrinho. Toda vez que vai arrumar a cadeira de padrinho, a gente briga. Tá precisando terceirizar essa área aí, porque... Mas vamos a terceirizar, nossa briga... vamos deixar outra pessoa fazer, a que nossa não briga... dá, a gente... A nossa briga é ótima, porque assim... Ah, você... Ouvia, né? Vamos fazer assim, graças a Deus. Eu sou perfeccionista, Bruno, entendeu? Aí é milimétrico, sabe, gente? A cadeira tem que ficar quase que ele traz a trena para medir. Isso é casal maduro. Casal maduro não dura mais de 2 minutos, obrigado. O assunto já teve... De eu sair com o noivo para conversar e vida ficar com a noiva. Já aconteceu. Já aconteceu. É. Ah. Eu imagino. Não, nesse ponto não foi o casal, mas a família. Ou a volta... A família em volta sufocaram família, tanto amigo, ele já. Que deu problema, aí eu peguei o noivo,
saí com ele para dar uma volta, a gente bateu um papo. E eu fiquei em casa com a noiva. Uma boa conversa. Chegamos umas 4 horas da tarde, saímos quase 11 da noite. Quase 11 da noite. É. Já aconteceu. E assim, vou te falar, eu adoro. É o que eu gosto. Eu gosto dessa coisa do olho no olho, eu gosto dessa coisa de estar ali junto, de estar participando. No dia do casamento fica leve. Às vezes, a gente já trabalhou aí de ficar, sei lá, 20 horas no ar, eu e Carlos, sabe? E sair de casa cedinho, passar o dia inteiro na organização, né? Que é que a gente acompanha a montagem e desmontagem do evento, a gente acompanha, né, se os fornecedores estão chegando com tudo que estava combinado, tudo isso, né? Depois a gente ficar na festa, a festa durar 7, 8 horas e a gente chegar em casa praticamente de manhã. É. Mas a gente chegar com uma satisfação, sabe? Porque é prazeroso pra gente demais isso. Isso aí tá muito além de um contrato, né? Muito além do contrato. Muito além de um contrato. Ainda vou fazer um café quando chega em casa, né? É, ele faz café às 5 horas da manhã. Isso, né? Isso aí é uma coisa que às vezes você tem que levar em consideração. É o que eu costumo sempre dizer. O contrato... Não, a gente não pode desvalorizar recriminar, que fala? Uma pessoa que segue o contrato. Ela não está errada. Não é errado seguir o contrato. Porque foi algo conversado, algo que foi assinado, algo que foi contratado, que foi... Eu imagino que tenha sido antes, né? O contratado não é caro nem barato, é só o contratado. É só o contratado, ponto. Então, tipo assim, você que cumpre o contrato, cara, parabéns. Você está correto. Noiva que contrata alguém que cumpre o contrato, ele cumpre o contrato. Tudo parabéns. Foi, parabéns para os dois também. Mas, tipo assim, é muito importante você olhar aqueles que vão além do contrato. Cara, tem que ser valorizado essas pessoas que vão além do contrato. Então, isso aqui que eles estão falando, eu duvido que está no contrato deles 20 não. horas de contrato. Não, não, tá, eu duvido. Ah, você calcula aí as horas de atendimento para calcular seu preço. Cara, não tem hora de atendimento. A gente já atendeu o noivo por 4 horas numa reunião. Esse caso que a gente está falando, que Carlos saiu com o noivo, eu fiquei com a noiva. A gente chegou na casa do casal, era 4 horas da tarde, saímos 11 horas da noite. Eu vou contar isso como hora de atendimento para cobrar? Não, imagina chegar depois. Esse valor aqui é daquele conselho que eu fiquei te dando. Cara, pô, de grilo, eu pagava o meu nome pra escola. Não é isso, não é essa a proposta. Tivemos uma noiva que eu fiz carne de panela na reunião. Renatinha. Renatinha é nossa amiga até hoje. Vocês levam bem de boa, né? Vocês levam bem de boa a profissão. Isso é bom. Porque, Bruno, enquanto mais conversamos com o casal, mais a gente entende o som. Entendemos ele. Porque, às vezes, numa frase, numa pergunta nossa e numa resposta dele, a gente consegue resolver um problema que futuramente venha acontecer. Porque a cada palavra dele, a cada... O que ele fala, a gente está só... Você imagina isso, que, né? que o cerimonialista é no dia do casamento? Os olhos do casal, enquanto eles estão lá se divertindo. Sim, sim. Para que eu possa ser os olhos deles e possa resolver os possíveis problemas que surgem num casamento, eu tenho que ter acompanhado tudo isso. É essa o histórico. Então, eu acompanho, eu construo, eu planejo, e no dia eles podem se divertir à vontade, que está tudo aqui confiando, em cima da gente. Confiando. Aliás, Ana Maria, a gente falou de tom. Ana Maria, ela me disse essa frase no final do casamento, que é uma frase que me marcou muito. Ela disse assim: eu curti muito meu casamento, fiquei muito tranquila porque eu sabia que vocês estavam aqui. Cara, isso é a maior recompensa que o cerimonialista com tem. Com certeza. Tá, Tom tá na live? Beijo, Tom. Beijo, Ana. Isso é a maior recompensa que o cerimonialista tem. Entendeu? Você ouviu uma frase dessa. Então, isso é mais do que o contrato. Além do contrato. Tivemos um casamento em Espaço São José. Espaço São José. Que no final, o noivo se despedindo do irmão... Nossa, eu chorei muito aquele dia. Cara, mas... Conta você, que você estava de... Eu corro o risco de chorar, né? Porque conta você. É muito... Quando a gente fala de registro, e aí a gente vai falar de você agora, né? Você é um dos poucos profissionais que fica até o final. E essa é uma das recomendações que nós fazemos aos nossos clientes. Contrate profissionais de registro que fiquem até o final. Ou seja, cinegrafia e fotografia tem que ficar até o final. Por quê?
Porque existem coisas no final de um casamento que só acontece ali, que você não tem registro. E foi uma coisa que aconteceu nesse casamento. O fotógrafo cumpriu o contrato dele. Perfeito, ele foi embora. Ninguém está falando mal do fotógrafo. 11 horas, 11 e pouco, ele foi embora. Né? Era o horário dele, era um casamento de tarde. Mas houve uma cena de despedida do noivo e do irmão mais novo. Porque foi aquele casal que cada um vivia realmente na sua casa e dali para frente eles iam morar na casa deles. Ah, entendi. Né? E aí ele foi se despedir do irmão mais novo, que dormia no mesmo quarto que ele. Oh. E aí ele segurava o rosto do irmão assim, eu vou chorar, não adianta, que eu já tô com o cheiro de óleo. E falava assim, eu vou estar sempre aqui para você. Eu tô indo morar em outra casa, mas eu sou o seu irmão. Você pode falar comigo a hora que você quiser. E ele beijava o irmão e ele abraçava. Não tem uma foto disso. Eu chorei horrores. Um casamento de muito tempo, a gente não tinha celular para estar filmando, sabe? Esse casamento já tem o quê? Uns 8 anos ou mais. Cara, eu vou te falar, que cena linda. Isso ficou tão gravado na minha cabeça que, a partir daí, eu sempre falo sobre o registro quem fica até o final do casamento. Valoriza. Eu valoriza, porque, poxa, gente, imagina, um registro que vai ficar pro resto da... Engraçado que esse casal tá até grávido agora. A menina vai ter neném por agora. Então, assim... É uma coisa que fica para o resto da vida. Aquele irmão lá, que já passou 8 anos, provavelmente agora ele já seja um rapaz, eu tenho certeza que essa cena tá dentro dele, né? Sim, sim. Porque pensar no meu irmão mais velho, né, se despedindo de mim. E eu entendo isso muito bem, tá? Porque minha irmã mais velha, 10 anos mais velha do que eu, ela casou, eu tinha 14 anos. Durante 15 dias, minha mãe teve que dormir no quarto comigo, porque eu tinha medo de dormir sozinha, tá bom? Então... Eu fico pensando, às vezes, nessas coisas que eu vivi enquanto, né, adolescente dos outros. Essa cena me marcou profundamente. Vou aqui na minha cabeça. Vamos ver o que a gente tem aí. Oi. Muito tem comentário. Muito? Vamos. Ora, é porque vamos a gente fala muito. Nossa. Sheila falou que sabe da piada interna. Sabe, né? Sabe da piada interna. Ela sabe. Ela sabe. Vamos lá, vamos ver o que tem aí. Ó, Gustavo Carvalho falou, casal vida são perfeitos no cerimonial. Lani dando toda assistência e segurança para a noiva e Carlos fazendo para o noivo. É um grande diferencial deles. É verdade. Obrigada, Gusta. Mas é uma característica nossa mesmo. É o nosso diferencial, né? É, legal. Que é o que a gente está falando, né? Nós temos excelentes profissionais. Excelente. Na cidade, né, aqui da nossa área, né? Excelente mesmo. E aí... Claro, como profissional, todo mundo tem que ter uma diferença, né? Você tem a sua, de ficar até o final, de estar ali, de estar acompanhando, de gostar de fazer parte, né, também desse enlace do casal. E o nosso maior diferencial, eu acho, no dia, antes não, na assessoria a gente tem mil coisas que a gente faz, mas no dia, eu acho que essa coisa do Carlos cuidar do noivo, estar ali o tempo todo... Já bebeu, já comeu, precisa de alguma coisa, e conserta a gravata, e tira a roupa, e ajuda, né, a se portar e tudo mais. E outra coisa, ele ajuda na escolha de indumentária também, quando os noivos querem. Uhum. A gente também tem essa característica, a gente não vai além do que os noivos demandam, né, nessas questões pessoais. Mas quando o noivo fala, pô, Carlos, eu preciso de ajuda para escolher meu terno, ele vai junto. Por quê? Porque ele conhece bem essa coisa da indumentária masculina. Gente, se tiver desfile do Eduardo Guilherme, ele vai para assistir, porque ele adora, ele gosta. Ele fica na televisão, ele fica pesquisando, né? Então, tem todo esse envolvimento dele com esse lado. E aí, ele atende os noivos bem. Às vezes, os padrinhos, né? O padrinho que... Os noivos não sabem muito bem como escolher a roupa dos padrinhos. Ele acompanha, vai junto. Então, assim... Realmente, a diferença é que a gente consegue essa integração do trabalho. Você acaba estando mais disponível para outras coisas, né? Para outras coisas. Legal. Não, o que a gente diz é o seguinte, eu trabalho com a noiva, né, no dia, dando assistência para a noiva, ele trabalha dando assistência ao noivo e a nossa equipe atende as demais situações, né? E assim, lógico, se tem alguma coisa que a equipe percebe, reporta para a gente pelo rádio, né? Ou algum fornecedor que precisa de alguma coisa também reporta para a gente... Então é isso, né? Vocês fazem mais do que um evento por dia, no mesmo dia? Ó, a gente pintou uma situação agora que vai acontecer. Por Mas quê? Mas não divulgam isso, não. Né? Não, não é o que a gente não gosta. É. A gente já fez em outros momentos, né? O Carlos liderava uma equipe junto com a Carol e eu liderava outra equipe.
Mas a gente não fica confortável. Uhum. Eu não fico confortável, eles não ficam confortáveis. Vocês gostam de estar juntos. A gente gosta. A gente acha que a gente é uma equipe que se completa. Às vezes Carlos brinca e fala assim: eu, o casal você... vida não pode estar separado. É. Não, ele fala: eu, você, Carol e Gabriel. Não pode se separar. A gente dá conta de qualquer evento. Qualquer evento. Né? A gente está trazendo mais gente para dentro da equipe, porque a gente sente necessidade para algumas coisas. Agora, essa identidade com outra pessoa na equipe é muito importante para a gente, sabe? Porque a pessoa... Vocês vão entender isso. Por quê? Trabalha eu e Carlos, marido e mulher. A Carol, minha filha, e o Gabriel, meu primo. Né? Nós somos uma empresa extremamente familiar. Sim. E a gente tem uma comunicação muito legal. A gente tem as nossas coisas internas, os nossos... Até as piadas de família, né? A gente tem. Então, aquela coisa muito nossa. Uma pessoa que chega para integrar com a gente precisa se inserir bastante nesse contexto. Uhum. Então, às vezes, vêm pessoas e vão porque acabam não se conectando tão bem com a gente. Às vezes, gente experiente, que tem altíssima qualidade no trabalho, entendeu? Mas que falta, de repente, a conexão com a gente. Então, a gente vai testando. A gente está com uma menina que está trabalhando com a gente agora, a Jennifer, que é uma queridíssima e super conectada com a gente. É uma profissional do mercado de eventos. Ela já esteve, né, na área de decoração há muito tempo. Mas está super conectada com a gente. Deu match, né, como o povo diz. O Jorginho fala que, num evento, ele sabe exatamente onde a gente está. Onde a gente se posiciona. Ele sabe exatamente. Precisou da gente, ele já sabe. Ele já sabe onde a gente vai estar. Jorginho, engraçado. É. Vai chegar o dia dele estar aqui. Ele é um que fala muito sobre Rio Bonito como capital de casamento. Ele fala muito dessa coisa. A gente tá aí. É isso. Então, são características nossas, né? Que a gente trabalha aí. Vamos lá, vamos dar. Desculpa. Você perguntou sobre fazedores. Vai acontecer agora por quê? Uma noivinha nossa, querida do coração. Falou, eu quero vocês comigo de qualquer jeito. Só que a gente tem um casamento, mesmo dia você está comigo nesse casamento em Minas Gerais. Ai, além Paraíba. Caramba. Então, assim, fazer dois... É longe. Fazer... Só que ela me fez a seguinte proposta e para mim foi irresistível. Por quê? É uma pessoa que quer muito a gente com ela. Nessa construção do dia. Uhum. Então ela disse pra mim, não tem problema, você me ajuda em tudo. E no dia você manda alguém da sua confiança para me ajudar. Pra então a gente vai para além Paraíba, o Casal Vida. E a gente já está preparando a equipe que vai atender essa noiva. Vai ser uma equipe à parte. E eu vou preparar até o casamento. Tem tempo ainda, né? Só em abril do ano que vem. Então, já comecei a preparar a equipe que vai atender essa noiva no dia. Entendeu? Mas não é algo... É assim... Não é habituê. A gente não gosta. Tá certo. É um desejo da noiva em ter nosso trabalho. Sim, né? Sim. Uma divulgação e aí, nossa, por proximidade, senão vocês teriam recusado. Exato. Tem muita mensagem aí? Ai, gente, vamos tentar fazer um negócio, então? Muito, né? Vamos tentar fazer um negócio assim. Vamos dar uma passada e aí você só dá um alô. Você só dá um oi, fulano, dá um alô. Pode ser assim? O que vocês acham? Ótimo. Então vamos, então. Mas quem manda é você, ô Rose. Então, Ramon. Casal top, Ramon. Beijo, Ramon. É profissional da área? É profissional da área. Mas não é local, é o não. É Paulo. Você conhece ele? Paulo? É. Ah, o Ramon, pô? É. Ah, tá. Não, porque tá drinks. É, porque ele agora tem um open bar. Ah, é? Não sabia, não. Open bar. Ele tem uma qualidade no drink. Mas ele tá trazendo aqui, ele tá focando em Casimiro. Não, ele tá atendendo todo mundo. Ele trabalhou aqui agora no evento com a gente. Ramon. Nossa, maravilhoso. Então vou falar drink dele, sem álcool dele, maravilhoso, tá? Cria drinks excepcionais. Então, nesse aí eu posso confiar, que ele é gente boa pra caralho. É. Então, olha só. vou aproveitar aqui pra dar uma moral aqui pro Ramon aqui. Ó, Ramon Drinks RJ. Gente, então se você precisar, né, de drinks... Então, fale aí, chame o Ramon aí no pessoal aí, no privado. Tem festa, tem aquele tipo de festa, aquele perfil de festa, que não tem bebida alcoólica. Mas aí as pessoas ficam assim, pô, só tem suco e refrigerante, ela quer fazer uma bebida mais assim, trabalhada, mais bonita. E aí tá essa opção aí dos drinks sem álcool. E Ramon, tenho certeza que você pode confiar, homem. Ele faz homem drink sério, com álcool também, mas ele tem uma opções. Carta de drink sem então, álcool. Então você vai atender super bem os dois lados aí. Casal top. Beijo, Ramon. Obrigada.
Bruca Borges botou consultoria de imagem e estilo. É, que eu fiquei enrolando pra chegar a esse nome, né? Pô, Bruca, você tinha que ser mais rápido. Falar nisso, eu vou falar uma coisa. A gente tá tentando uma parceria com a Bruca no sentido dela trazer pra dentro da assessoria essa coisa da identidade com a cor. Pro casal escolher uma paleta de cor que tenha a ver com o estilo deles, com a proposta do casamento deles. A gente já começou a conversar, mas a gente ainda não firmou mesmo a parceria. Mas vai ser mais um serviço. Só de vestimenta ou até da decoração? Não, de tudo, assim, de tudo. É, ela trabalharia toda essa parte com o casal para entender. Porque vocês não imaginam que existe muita dúvida em relação à paleta de cor. Quantas vezes o casal chega com uma, termina o casamento com outra e, de repente, nem era aquilo que ele queria. Então, a ideia de fazer esse trabalho junto. Eu vejo muito as noivas escolhendo o que elas já veem das outras. É, não, assim, exatamente. Algo que é a personalidade delas. É, ali. Isso vejo muito, o verde está na moda, vamos de verde. O que surge de paleta de cor é uma velocidade muito grande. Você faz um casamento com... Você inicia um casamento com 2 anos de antecedência. Isso aí. A moda de hoje, 2 anos aqui na frente, já mudou. A gente teve uma repetição por causa da pandemia, né? Porque o que foi lançado para 2020 e 2021 se repetiu, porque na pandemia quase não aconteceu nada, né? Então, mas é muito rápido. Bruno, beijo, cara. Querida. Marcelo Gomes, fotografia e estúdio. Querido, top. Fotógrafo top. Marcelo Gomes, fotógrafo da cidade também, entre em contato com ele aí, profissional. Então, Marcelo Gomes, estúdio... Imagina. Marcelo Gomes, fotografia e estúdio. Então, entre aí, fotógrafo local da cidade aí. Entre aí, gente, para conhecer também. Valquíria falou de novo, que é um prazer ter a gente e a equipe aqui. Excelentes profissionais, bom demais sempre ter eles e sua equipe por aqui. Nós é que adoramos trabalhar aqui. Eu digo que aqui é a minha casa. Valquíria, fico muito bem em casa. Toda vez que a gente trabalha aqui, ela vai pra casa. Falei, então ela gosta. Ela gosta. Tá na mão de vocês, tranquilo. Eu vou descansar. Pois é. Aí, Valquíria, te entregando? Tô te entregando, Valquíria. Não, mas ela fica ali na telinha. Sim, ali, que ela toma conta. Fica na telinha. Mas a confiança é mútua, né? A gente... Aí, ó, Gerlane. Maravilhosa! Gerlane. Gente, a Gerlane é uma... maquiadora, penteadista de alto nível, de excelência. Gerlane me traz uma paz, gente. Ela me traz paz. Gerlane é muito gente boa. Porque ela é muito gente boa. Ela tá sempre sorridente, feliz, alegre, adoro. Eu sempre zoo ela fica doida comigo lá. Aquele tamanhozinho dela. É uma querida. Ela é, isso mesmo. Esse tamanhozinho. É, desculpa, mas uma Gerlane, boa. Desculpa, você é profissional séria, tá eu brincando aqui. E aí, ó, mais uma profissional de maquiagem, né? Já falou com a gente a Tassiane, a Ellen, agora a Gerlane, mais uma aliás, maquiadora top de linha. Essa área em Rio Bonito também muito bem servida. Excepcionais profissionais. Isso é verdade, muito bem servido. Então aí, ó, quem quiser, Gerlane_Studio, mais uma maquiadora aí da cidade, local da cidade, né, para te atender. Então, o que, que eu recomendo para você que é de fora, né? Começa a observar essas maquiadoras, porque uma, às vezes, pode ser sua. Outra pode ser, às vezes, das suas madrinhas, outra pode ser das amigas, dos convidados. Com certeza. Então, quando você traz o seu casamento para cá, elas atendem, não somente nos espaços delas, atendem no hotel, atendem... Aqui está todo mundo prontos para te atender. Vamos lá, vamos ver o próximo aí. Vou olhar aqui também que chegou mensagem. Rui, meu amigo. Beijão, Rui querido. Casal amigo muito querido, muito sucesso, beijos. Eu vou explicar. O Rui, ele é, na verdade, meu outro trabalho, né? O Rui, ele é de uma distribuidora de produtos de investimento, né? Do mercado financeiro. Um querido do mercado financeiro. E ele acompanha muito a gente nessa coisa do cerimonial. Ele curte tudo que a gente posta. Toda vez que a gente se encontra, ele está sempre elogiando o nosso trabalho. O Rui realmente é um querido. Né? Ele e a filha dele, o Nuno, que é a empresa que trabalha conosco. É. O Rui é aquela pessoa que você está com ele e tem vontade de levar para casa. É, isso aí. O Rui é muito querido. Mas ele é profissional da área, não, né? Não, tá, não. Tudo bem. A área dele é mercado financeiro. Eu tenho o privilégio de trabalhar com duas coisas que eu amo. Né? Eu trabalho com cerimonial, que vocês estão vendo aí toda a paixão que eu tenho. E no meu outro trabalho, né? Eu sou funcionária pública, sou servidora da Prefeitura Municipal de Silva Jardim há 27 anos. E há 19, eu sou presidente do Instituto de Previdência de lá.
Então, como presidente do Instituto... O pessoal de Rio Bonito entender, é o IPREVIRP de Silva Jardim, só que lá chama IPSJ. E, graças a Deus, nós temos saúde financeira, sabe? O Instituto de Silva Jardim tem um dinheiro guardadinho e a gente investe no mercado financeiro como a lei determina. Ele dá, tipo, consultoria? Não, ele tem uma empresa, ele distribui produtos de investimento, entendeu? Ele tem uma distribuição. É, vou até falar aqui sobre investimentos aqui. É, não sei se o Rui poderia ajudar nisso, mas talvez uma outra pessoa que trabalha com investimento pode até ajudar casais. Por quê? Às vezes o casal, ele tem dinheiro na mão. Às vezes ele tem 50 mil ali. Vamos supor, o cara vendeu um carro e ele tem uns 50 conto ali, 40, 50, ou um valor específico para ele investir no casamento. Só que, por exemplo, um casamento, uma Luciana da vida, ela não gosta de pegar o valor com antecedência. Não, não gosta. E vamos supor que você fecha com ela com 2 anos de antecedência e você tem 40 mil, um exemplo, para você dar na mão dela. Se você, uma consultoria assim, de investimento, pode ajudar ele a trabalhar esse valor. Não é o caso do Rui. Verdade? Não é o caso do Rui. Mas nós temos em Rio Bonito quem faz isso. Exatamente. Nós temos em Rio Bonito quem faz isso. Então. A gente tem a Bárbara. Sim, pô, aí já é uma oportunidade de fazer, pô, por 2 anos, 40 conto. Imagina? A gente deve dar um dinheiro, né? A gente teve um casal... Paga um outro fornecedor. A gente teve um casal que fez isso. Eles, muito organizados, eles planilharam tudo, pegaram o dinheiro que eles tinham, investiram e foram pagando com a rentabilidade do investimento que eles podiam. Aproveitando o próprio resultado. A gente teve um casal assim. Então, é uma oportunidade aí para quem for da área de investimentos aí, talvez, né, seja interessante você estar aqui com a gente também para falar um pouco sobre isso. Me também veio na cabeça a Bárbara, porque eu sei que ela trabalha Bárbara, com essa questão do, com investimentos. Da consultoria pessoa, porque o Rui trabalha com pessoas jurídicas. Bárbara jurídica, Moreira. Isso. Irmã da Campos, Dani, nossa noivinha. Alguma coisa assim. Oficial, Bárbara Moreira Oficial. Bárbara Moreira Oficial entra lá, fala muito sobre isso. Mariana também trabalha com isso. Mariana é mais negócios, é mais das empresas. Não sei se ela trabalha com investimento, não. Ela trabalha com os negócios. Mas a Bárbara eu tenho certeza, a gente até conversou outro dia sobre isso. Vamos lá, vamos ver. Andressa, vocês estão me devendo uma visita. Aí é com vocês. É verdade. É verdade. Andressa é uma noiva do... Noiva nossa. Noiva de todos nós. Que era depois de 6 meses. Ah, depois de 6 meses. Pô, ela casou em setembro. Já passou. Já passou. Já passou, já passou. Bom, Andressa. Maria Clara Confeitaria Artística. Boa noite. Clarinha. Boa noite. Um abraço para esse casal querido e cheio de energia. Gostaria de saber do casal Vida... Qual os primeiros passos para organizar o evento? Bom, primeiro, a data. Pode falar antes dela e depois você responde ela, então. Fala quem é a Maria. A Clarinha é uma... Gente, minha amiga de adolescência. Eu fui nos 15 anos dela, olha só que legal. Faz tempo isso. Minha amiga de adolescência e uma confeiteira de mão cheia. Faz muito tempo. Mas eu tenho orgulho de ter 52 anos. Eu sou cerimonialista mais antiga da cidade. O que você acha de ruim nisso? Milena abriu os olhos desse tamanho. Bruno, tá vermelho. Tô não. Pode ficar tranquilo. Gente, ó, super de boa. Tenho 52 anos, feliz da vida, curto demais a minha idade. Não queria voltar a idade nenhuma, sou feliz com os meus 52 anos. É isso aí. Clarinha é uma querida do meu coração, minha amiga de adolescência, uma confeiteira de mão cheia. Vocês vão olhar aí no Instagram dela, bolos belíssimos, lindíssimos. É, o trabalho dela, assim, é de muita perfeição. Ela, ela é um dos profissionais que, dos bastidores. Isso aí. Que não estão lá, os convidados não veem ela trabalhando. Mas a arte dela tá lá. Da beleza e do sabor... É com ela. Veio da Maria Clara, por exemplo. Bolos e doces impecáveis. E para qualquer evento, né? A gente vê que ela faz para qualquer evento. É verdade, gente. Então aí, ó, entre em contato, Maria Clara Confeitaria Artística. Você que está precisando de doces, coisas relacionadas a doces e bolos de festas, entre em contato com ela. Vale a pena você bater um papinho com ela. E às vezes nem para casa. Gente, vamos lá. A gente fala muito sobre casamento. Porque é o que movimenta, né? Vamos dizer assim. Mas é todo tipo de festa. Casamento, 15 anos, debutante. Estava até falando, acho que eu falei isso com o Marcos, não sei se foi Luciano ou o Marcos Vinícius que falou, que o debutante está voltando e está crescendo muito. Então, ó, debutante, infantil, ela falou também, Luciano falou também, que o infantil está crescendo muito também.
Então, festa, todo tipo de festa, festa então, de idade. Estão surgindo cerimonialistas especialistas em evento infantil, tá? Aí, ó. Tá surgindo. É, tá surgindo. Da mesma tá forma, surgindo. Equipe também de foto e vídeo também específico. É, específico para isso. Tudo, decoração. Agora fala a pergunta então, dela é, gostaria de saber do Casal Vida, quais os primeiros passos para organizar o evento? Primeira coisa é contratar assessoria cerimonial. Olha aí, fica primeiro dito. Passo, né? De verdade. É, normalmente as pessoas procuram primeiro o espaço, depois o buffet, a decoração e deixa o cerimonial, a assessoria para o final. É. Na verdade, deveria ser o contrário. Primeira coisa é contratar assessoria e cerimonial para ajudar a organizar o evento. Até para escolher a data, a gente pode ajudar. Por exemplo, vocês sabiam que na lua cheia é mais difícil chover? É. Né? Uma dica de marinheiro, mas que super vale a pena saber. Então, às vezes você está querendo escolher uma data e quer casar ao ar livre. Vamos pensar numa data de lua cheia em tal mês. Né? Bom, depois que você contrata a assessoria cerimonial, é definida a data e o número de convidados, porque todo e qualquer fornecedor vai te perguntar isso. É. Qual a data e qual o número de convidados pretendido, né? Porque você nunca vai ter um número de convidados fechado no seu, logo no início. O que normalmente acontece é aumentar, né? Dificilmente reduz. Na grande maioria, aumenta o número de convidados. Pois é. E depois os passo a passo, né? O local, o buffet, a decoração. Eu costumo dizer que existem alguns profissionais que, como só trabalham uma vez, no dia, né? São profissionais que fecham contratos mais rápido. Que é o caso da cinegrafia, da fotografia, do espaço, do buffet, da decoração. Mesmo alguns fazendo mais de um evento no dia, são profissionais que são procurados primeiro, né? Uhum. Maquiador, penteadista. Então, são contratos que eu sugiro que se... fornecedores que eu sugiro que se contrate primeiro. Uhum. E hoje eu falo do entretenimento também. Eu ia falar isso agora. Por quê? Porque pós-pandemia o povo quer se divertir, né, Bruno? É. A gente nota uma diferença muito grande no interesse dos casais ou dos, né, clientes em relação ao entretenimento. Talvez menos preocupação com detalhes que antigamente eram muito visados e um pouco mais de atenção na parte de entretenimento. Porque as pessoas querem se divertir, né, gente? Pós-pandemia, o que a gente sofreu nesses últimos 2 anos, 2020, 2021 exatamente, trouxe muita carga emocional para a gente querer viver a vida. É. Né? Então, os profissionais de entretenimento também devem ser procurados logo no início. Não esquece de registrar esse momento, isso, né? Você não faz DJ. Tudo. Não, faz eu falei, tudo fotógrafo, cinegrafista, local, buffet, decoração, a parte de entretenimento são vamos coisas lá, que... Vamos lá, vamos para o próximo. Andressa, eu amei receber alguns fornecedores lá em casa. A gente foi na casa dela, da semana antes. É noiva. É. Jorginho mandou coraçãozinho. Meu amigo. Deixa eu falar sobre o Jorginho. Profissional, gente, profissional da área. Ó, Jorginho DJ, som e luz. Ele já botou no nome dele tudo que ele trabalha. Jorginho DJ, som e luz. Então ele é DJ, ele trabalha com som e trabalha com luz. É. Então pesquisa aí, o profissional. Excelente profissional. Excelente profissional. E a e gente tem um dá trabalho gosto. Diferenciado, tá? Tem, ele gosta de sempre estar inovando. E tem parceria... Ou faz parte dele também, aquele negócio do sax? É dele também? Não, não. Ou é uma parceria? O Sax House é do Jonathan Spitz. Ele é uma... trabalha em parceria com em a parceria. Parte de DJ. Entendi. Né? Pensei que fosse uma empresa que ele não, tivesse um negócio. Não, ele não. O Jorginho, ele é um profissional que tem um diferencial. O diferencial dele é a consultoria na área de entretenimento. Ele faz uma coisa que ele trouxe como inovação, né, agora, que é essa busca muito grande. Daquele público dele ali, sobre o que eles gostam de ouvir, que tipo de músicas eles esperam ter, né, no dia da festa. Ele faz todo esse trabalho. Jorginho participa das visitas técnicas, ele é extremamente enganjado no trabalho com a gente. Então, é um diferencial, sim. Legal, legal. Importante. E outra coisa, o Jorginho ele não veio para disputar com ninguém. Ele veio e colocou o trabalho dele. Uhum. Entendeu? É isso aí. Não tá para disputar aquela coisa. Então, é interessante disso que eu gostei muito nele, né? Isso é meu o trabalho, Jorginho, ele tem muita história na cidade. É. Muita. Jorginho, acho que ele é DJ de mais de 20 anos na Rio Bonito. E aí ele deu uma pausa e depois ele voltou. Então, nas festas, aquelas festas de 20 anos atrás, era Jorginho. Era Jorginho. DJ Jorginho, ué. Era de Jorginho. Depois ele deu uma pausa, parou e aí voltou agora. E tem até uma história dele, que agora não lembro aonde que eu ouvi essa história. Deve ter, com certeza foi pessoalmente, que ele voltou dentro da pandemia. Pô.
Foi. Voltou dentro da pandemia. Foi. E os outros falaram, rapaz, você vai voltar agora, tal. Ele falou, não, é isso aí, tal. E pegou e voltou. É, tem um ano e pouco, né, que ele voltou e voltou trazendo esse diferencial aí. Então, gente, pesquisem, ó, Jorginho DJ, Som e Luz. Entrem lá, chama ele no Instagram. Mas o profissional local, da cidade mesmo, aí, Rio Bonito, tem muitos profissionais. Muitos. Uma coisa que eu acho que não tem em Rio Bonito, que vocês comentaram, é esses robôs, igual o da tequila que você falou. Eu acho que o Rio Bonito não tem, né? Não conheço então, daqui, não. Não tem, não tem. E, por exemplo, você pegar uma banda do perfil de tequila que toca um rockzinho. Johnny Tequila. Em Rio Bonito também não tem. Rio Bonito tem muito pagode, né? Tem piseiro. E tem um sertanejo das meninas também. E tem um pop aí da Sheila. Mas tem o piseiro, que fez o de Andressa. Ah, tem mesmo. E foi um show de bola. Mesmo. Mas quem são esses caras? Ele conhece. Porque ela botou o nome. Eu acho que ela botou o nome dela. Ela botou o nome dela na votação que eu falei. Desse pessoal. Porque ela falou, pô, minha banda foi muito boa e as pessoas não conhecem. Não conhece. E é de Rio Bonito, ela mandou uma mensagem pra mim. E vou te falar. Só que tem pouca votação, tem que fazer mais conhecidos. Foi bom você falar que eu vou votar. Essa banda de piseiro do casamento de Andressa foi fantástica. Fantástica, foi uma. E vou te falar, foram parceiros, né? Na reorganização na humildade. Fizeram um showzaço de altíssima qualidade. Às vezes a gente vai buscar fora, né? Um igual, um piseiro, né? Um estilo desse fora. E o que a gente tem dentro de casa é tão bom ou melhor que você tem fora. É, e eu acho que esse espaço é uma grande oportunidade. Tipo assim, eu acho que quem tava querendo conhecer vocês. Eu acho que está tendo uma grande oportunidade aqui. Então, a gente está, acho que na sexta live. Acho que é na sexta live que a gente está. Sexta live que eu digo, sexto fornecedor. Que essa live a gente já começou um pouquinho antes. É. Mas aqui é uma forma de você... Você fecha a febre, eu acho que aqui você fecha o teu contrato. Porque a pessoa acaba se entregando ali. Se você gosta ou se você não gosta. Porque isso aqui bate. Só no olhar aqui e na conversa já bate ali. Porque é o que eu sempre falo. Tem coisa que vai além do preço, da qualidade, da indicação, que é a afinidade. É o bateu, nossa, rapaz, bateu aquela turma ali, a conexão, é exatamente. Entendeu? Conexão. Conexão. Por falar nisso, no final, me lembra que eu vou falar da Maratona da Conexão, que é um negócio pessoal, que tem exatamente esse nome aí. Você me lembra no final. Vamos lá, continue aí. Andressa, Mimos e Doce, casal vida são maravilhosos. A gente que falou sobre ela no começo. A gente fez o casamento dela também, né? Ela é da onde? Ela é de Rio Bonito. Ela é de Rio Bonito, é legal. Eu não sei se ela mora ainda lá no Schuller, mas ela morava lá. Não sei se ela mora lá ainda. Mas ela é nascida e criada na cidade. Então, como ela já comentou, ela trabalha com esse. Trabalho. Então, pô, já que tá aqui, tá comentando e tem um perfil aí profissional, então entre em contato também para saber o que ela faz. Mimos e Doce, às vezes se interessa. Vai lá e entra em contato, às vezes talvez ela não se atende casamento, mas com certeza ela vai atender a tua festa ou o teu jantar, vamos dizer assim, né? É, vamos lá. Breno, os melhores. Querido, né? Um querido. Rapaz, Breno casamento ano que vem. Não, Breno, você cheguei... não tem a data dele, não, né? Exatamente. Foi, Breno, eu falei isso com o Breno. Eu falei, rapaz, pra que eu falei esse negócio de Breno? Pra que eu falei, eu fui falar esse negócio com o Breno? Porque ele ficou assim... Ele ficou procurando negócio de lua, igual um doido. Eu falei, pra que eu vou falar esse negócio com o Breno? Porque eu falei isso com ele. Eu falei, Breno, tem uma dica que eu vou te dar aí. Vai vendo os últimos. Dificilmente... Na lua cheia chove. Não chove em lua cheia. Se você cachar no dia ainda, não chove, filho. Ele ficou doido com aquilo. Aí, rodou para um lado, rodou para o outro, rodou para o lado, rodou para o outro, rodou para o lado, rodou para o outro. Encontrou, conseguiu achar a tal da lua cheia com os fornecedores. Aí perguntou para mim, eu já tinha evento. Aí ele não quis mudar por causa do raio da lua cheia. A lua me traiu. Me traiu. É o filho, a lua me traiu. É uma brincadeira, eu fui falar bem da lua. Boa. A lua me traiu. O Breno faz parte dos clientes que me chamam de tia. Eu adoro, Breno e Lorena. Fiz até um ensaio esses dias aí da irmã dele. Fez. A gente... 15 ou 18? 15. 15 anos. Vamos lá, passa aí. Ele é noivo, tá, gente? É. Só pra você saber. Carol, filhinha, vamos lá. Falou do meu Robert Art. Fez o meu buquê. E eu falo dele pra todo mundo. Eu chorei muito, né, meu hobby art. É verdade. Buquê de você. Foi uma coisa que emocionou a Carol. E olha que Carol não é das grandes emoções, não, né? Uhum.
Ela é, como ela diz agora, TDAH, aí ela... Ela não é muito das emoções, mas ela ficou emocionada com o buquê dela. Foi muito do jeito que ela quis, do jeito que ela planejou. E Geisa chegou lá, ficou esperando para entregar o buquê, fez questão de entregar. Uma querida, realmente. Eu acho isso muito legal, acho isso muito legal. Esse momento em que profissionais, seja o profissional que fez, ou a cerimonialista, ou a mãe, né, que quando não tem nenhuma dessas, eu acabo dando prioridade para o profissional, para ela escolher. Assim, se eu for pensar no vídeo, eu vou sempre preferir a mãe, né? É. Mas como eu sempre olho o lado do profissional também, eu falo, e aí, você quer entregar? A pessoa, não, gostaria de entregar, então vamos lá. E esse momento é muito legal, cara, é muito legal. Porque é um detalhezinho a mais que tem no make-off da noiva, que é o momento em que a noiva vira, que você fala, ah, aquilo dali já é fake já. Não é, cara, porque não é. A noiva, elas conversam muito com essa designer floral sobre como vai ser o buquê. E você chegar na hora e tá exatamente do jeito que você imaginou ali, ou assim, nem imaginou, mas só foi falando, e daqui a pouco eu acho que realmente traz muita, muita emoção. Você me fez lembrar de Manu. Lembra? Manuela, nossa noiva americana. Tá. Geisa Manu, fez o buquê, Manuela. E tinha o diferencial. Manuela, não esqueça até hoje, Manuela, que eu peguei os depoimentos dele. Manuela. O buquê dela tinha um diferencial que era a mitene que a mãe dela tinha usado no casamento dela, de mãe. Oh, mitene é aquela luva de dedinho, tá, gente? Eu sou cerimonialista velha, falo o nome das coisas. Mitene, aquela luva que pegava só o dedinho, assim. E aí a mãe da Manu tinha usado aquela mitene no casamento. Uma forma de homenagear. E aquilo foi o adorno do buquê. Ah, e a Geisa fez esse buquê. E na hora a mãe dela entregou o buquê. Foi uma cena exatamente, muito eu tenho linda. Essa entrega. É, muito, muito top. Linda, muito linda. Tá no Instagram, tá no Instagram. É, tá no Instagram, aí. Sim. Tá no meu também. Vamos lá, vamos ver Manu, o que nós temos aí. Maravilhosa. Ramon Drinks, trabalhamos juntos em Casimiro de Abreu. Foi top, excelência em cerimonial. Ah, meu querido. Ramon, como eu já falei, muito né? Ramon obrigada. Drinks, né? Trabalha com drinks aí. Eu nem sabia, Ramon, tamo junto, né? Precisar é só chamar. E o Ramon também faz mini jantar, faz jantar também. Ramon é completo, cara. Esse homem tem história, esse homem tem história. E ele é muito, ele faz as coisas, todo o trabalho caprichoso, que ele faz, caprichoso, né? Ele faz com muita excelência. Ele sempre caprichoso. Procura entregar o melhor dele, então, gente, show. Pode confiar, muito bom. Vamos lá. Duda Sicarelli, melhor cerimonial. Ah, ela é maravilhosa. A gente ama muito, muito. Hoje eu falei pra ela, Duda, você tá dormindo um tamanho acordando de outro, né? Porque tá enorme, uma deu moça linda. Uma adolescente assim. Uma querida. Duda é a filha de Valquíria, que é dona do Sicarelli. Então, é por isso que é Duda.Sicarelli, que é o sobrenome dela. É, ansiosa para os meus 15, tia Rose. Tia Rose. Não, eu também tô ansiosa por esses 15. A gente precisa, ó, começar a confabular. E olha que falta tempo, falta quase 2 anos. É 2025, mas já tá tudo certo, né, Duda? Data, quase tudo bonitinho. Anos. Abril, né? Abril, se não me engano. Maio. Abril ou maio, é. Vamos lá. Mi Xavier. Deixe seu recadinho para o casal Vida. Pô, Rich, como é que você vai? Ele colocou tá você. A minha tá aqui. Milena é minha esposa aí, ó. Ó, não é à toa, o nosso nome é Bem Filmes, porque é Bruno e Milena Filmes. Por isso que é Bem Filmes, tá bom? Então essa aí. E eles são do bem, entendeu? São casal do bem. Vamos lá. Andressa tá. Top. Eu sempre digo que antes de sonhar em conhecer o noivo, eu já sabia quem seria meu cerimonial. Sou apaixonada pela Rose e depois de muito tempo descobri que ela era mãe do meu irmão João Pedro. Ai, gente, isso. João Pedro é meu filho que morreu, né? E ele era muito próximo do irmão da Andressa. Caramba. Eles dois eram amigos do João Pedro dormir lá e da família dela, da Andressa, acolher ele, né? Ele era levado e assim, e foi engraçado que João Pedro falava assim, mãe, vou ficar em Jeb, sei lá quem é Jeb, mas eu vou ficar em Jeb. Tá bom, João Pedro. E eu já conheci a Andressa. Um belo dia, João Pedro sumiu, porque ele era desses, eu botei no Facebook, gente, alguém viu João Pedro Brum? Aí ela me responde, tá aqui na minha casa. E depois, né, de tudo que aconteceu, tal, ela
Ela falou, eu sempre quis que você fosse minha cerimonialista. Eu conheci ela através de uma outra noiva minha, que casou no mesmo ano que ela, mas que eu conheci num casamento que ela foi madrinha, a Suelen. Suelen Esteves. E a Suelen virou uma querida do meu coração, me recomendava para todo mundo. Ela foi madrinha desse casamento lá em Rio das Ostras e eu conheci a Andressa por causa da Suelen muito antes de saber que o Pedro era amigo do irmão dela, do Jeb. Do Jeb. No fim das contas, no casamento dela aconteceu assim uma catarse, porque o irmão dela veio falar comigo e aí eu não aguentei, né? Chorei. Tem uma foto minha com a cara toda inchada, de tanto chorar, eu e a Carol, porque o Jeb colocou o nome no filho dele de Pedro. Então, foi muito forte para mim, muito forte. É. Andressa, te amo. Amo sua família. Fortes emoções, hein? É. Olha aí. Vamos lá, gente, vamos lá. Sheila! Oi, amores! Gente, turma maravilhosa, amigos e parceiros de trabalho. Amo! Quero saber, existe alguém com uma energia mais maravilhosa do que essa mulher? Não tem, gente. Não tem. Rapaz, vou te falar, a Sheila bateu na trave pra estar aqui hoje. Muito comédia. Não tem problema, não. Semana que vem, semana vai ser você. Bateu na trave. Igual tá sentada na trave três semanas, já que ela bate na trave. Segunda. A Sheila é uma das pessoas mais do Sheila bem. Sheila, eu falo que Sheila é a cara de Rio Bonito, é Sheila. Tipo assim, se tiver um banner na estrada, tem que botar a cara de Sheila. Isso aí, verdade. Uma mulher linda, né? Ela é uma mulher linda e uma mulher de uma energia incrível. Eu digo uma coisa de Sheila. Você faz um casamento muito grandioso, Sheila tá lá e ela brilha. Daquele você jeito. Faz um casamento pequenininho, mais simples, Sheila daquele tá lá, jeito. Ela é a mesma pessoa, daquele ela brilha jeito. Do mesmo jeito. Ela tem isso, e isso é de dentro pra fora, não adianta. Não adianta a pessoa tentar ser. É dela, ela é isso. Ela e é eu tenho bom, uma, né? A minha história com Sheila também é engraçada, porque eu fui diretora de cultura em Silva Jardim no ano de 2004 ou 2005, se não me engano. Acho que 2005. E aí tinha o Dia Internacional da Mulher, que é meu aniversário, inclusive, né? Dia 8 de março. E eu estava na van, indo para um curso no Tribunal de Contas, e ela estava na van conversando com uma pessoa, falando que ela era cantora, não sei o quê, e eu não a conhecia. Aí, quando eu desci da van, eu falei assim, você é cantora? Ela falou assim, sou. Eu falei, você tem um cartão? Ela falou, tenho. Dá seu cartão aí, porque eu sou diretora de cultura em Silva Jardim, a gente está fazendo um evento no dia 8 de março, achei legal a ideia de você cantar. Beleza. Logo depois liguei para ela, contratei, foi a primeira vez que ela cantou em Silva Jardim. Olha só, a primeira pessoa que levou Sheila Sá em Silva Jardim, hoje ela vive lá, né? Faz várias músicas lá. E ali nasceu nossa amizade. Aí eu falava para ela assim, nos meus 50 anos eu vou fazer um festão, você vai cantar. Só que nos meus 50 anos... Não, foi no meio da pandemia, né? Não tinha condição de fazer. Eu fiz 50 anos em 2021. Estava naquela fase de luto também. E aí não dava para fazer. E ela não... Mas não tem problema. Ela cantou no casamento da Carol, né? Já foi maravilhoso. Beijo, meu amor. Você é uma querida. Sheila é top. Ó, para quem não sabe, ela é profissional também da área. Ela é musicista, né? Que fala, né? Cantora, né? Lidera banda também. Então, se você precisar de banda... precisar ali de um carrão e violãozinho, algo mais simples, algo mais incrementado. Cerimônia, ela está faz fazendo a cerimônia, especializando aí também na cerimônia, atendendo todos os estilos de música também. Então, tipo assim, muito eclética, muito apaixonada por música. Então, Sheila Sá, oficial 1, entra aí no Instagram dela para você contratar. Muito animada, muito empolgante. Vai animar a sua festa aí. Uma pessoa que traz uma energia muito boa pra festa. E super local, tá? Tem a cara da cidade. Tinha que ser Sheila Sá Rio Bonito, o nome dela à frente. Alguma coisa ali. É, alguma coisa ali. Sheila Sá RB. É. Ela tá morrendo de rir. Sheila Sá da bananada. Pode rir. Pode rir. É, vai lá, Amanda. São top demais, vai. Vai, Amanda. Ó, Marcelo Gomes, muitas boas lembranças com esses dois nos eventos, é isso aí. É, a gente tem muita história, né? Se for parar pra contar, nossa. Eu tava até falando hoje, foi hoje que eu falei sobre um tema de timeline. É uma coisa que todo mundo tinha que fazer e a gente tinha que ter isso na nossa vida. É a timeline da nossa vida, é a linha do tempo. O que acontece? Tem coisas que acontecem muito fortes na nossa vida, muito especiais e que são perdidas, pô. É. E aí a gente acaba contando muito a história de outras pessoas.
e acaba esquecendo das suas próprias histórias. Você tem muita história, pô. Você sabe que eu já comecei a gravar vídeos falando dessa história, né? História Casal Vida, né? Quando a gente estava planejando a nossa festa de 10 anos de casada, a gente escreveu algumas coisas. Mas acabou que foi em plena pandemia, aquela confusão toda, a gente não realizou a festa e a gente acabou não dando continuidade. Mas a gente tinha esse projeto de falar um pouco mais da nossa história, de caminhar um pouco mais com esse assunto, porque é isso que você falou, a gente tem uma timeline, né? Tem. E no meu caso, eu digo que eu sou a mais velha da... No mercado de eventos na cidade, gente, em termos de idade, eu acho que eu sou uma das mais velhas, se não sou a mais. Então, vocês viram, né? A história vai contar. O Marcelo é um querido, realmente, muito bom trabalhar. Lembro muito bem do casamento que a gente fez na maçonaria de Araruama. Lembra, Marcelo? Oh. Foi ótimo, um casal querido. Essa também eu quero contar. Eu tinha a responsabilidade de levar a noiva para a igreja. É mesmo? Uhum. Porque o casamento era em Araruama, mas ela casou na Igreja Católica de São Vicente. E aí eu tinha que levá-la de Araruama para a igreja. Só que no meio do caminho, eu lá de motorista, adorando, batendo aquele papo com a noiva, a equipe toda na igreja. A noiva começa, quero fazer xixi, quero fazer xixi, quero fazer xixi. Para. Onde é que eu vou parar naquela estrada da Aruama, São Vicente? Só boteco. Aí, do nada, ela falou assim, entra aqui que meu irmão mora, meu irmão mora ali, eu vou ali fazer xixi. Imagina, você no lugar, descendo a noiva do carro, entrou dentro de casa para fazer xixi. Essa também foi uma história fantástica. Tem muita história, né? Marcelo era o fotógrafo desse casamento. Tem muita história, Vamos lá, Richard. Sheila botou, amo trabalhar com Casal Vida e Bem Filmes. E a gente também adora trabalhar com você. Trabalhar com você. Tem muita história, né, Sheila? Muitas risadas. Trabalhar com Casal e Vida. Fora os memes que ele manda pra ela. Ele manda. Ela falou... A piada interna, ela sabe? Ah, sabe. Ó, trabalhar com Casal Vida é sinônimo de excelente trabalho e muitas risadas. Ah, obrigada, meu amor. Trabalhar com você também é ótimo. Muito bom. Adoro uma câmera, rapaz. Não pode ver uma câmera que já fica já... Dá até vontade de casar para esse casal. Bruna, nós vamos conversar sobre isso, né? Já tá tudo planejadinho. Vambora, vamos conversar. Aí. A Bruna é casada com meu sobrinho, o Lucas Brum, né? São pais da Olivia, eles linda, maravilhosa. Ele é filho do Gilberto, filho do meu irmão, Gilberto. Inclusive, é da empresa deles, a Caneca. Isso é legal. Vamos falar da empresa, então. É, legal. Então, gente, aí o Gabriel, irmão do Lucas, que fez. Ó, tem noivas que fazem muito isso daqui para homenagear os fornecedores, ou padrinhos, ou para dar de presente para alguém. E aí, sabe que em Rio Bonito também se faz isso daqui? Doluga, né? Doluga. Então, Doluga. Pesquisa lá no Instagram, né? Doluga. Ou ali na Mangueirinha, em frente à padaria, que é dentro da Mangueirinha ali. Dentro da Mangueirinha tem uma padaria. Do outro lado da rua, na esquina ali, Doluga. Eles que fazem isso aqui. Se você quiser homenagear alguém, né? É. Não tá aqui, mas e fazem a esposa outras do coisas. Dono fazem tá aqui, também aqueles copos, long drink, taças de gin, de espumante. Tudo personalizado pro seu evento. Brindes e... Várias coisas. Personalizado. Então, se quiser... É uma gráfica que fala, né? Acho que sim. Uma gráfica acaba fazendo... Indo além, né? Agora, o casamento da Bruna a gente vai fazer com toda certeza, né? Porque minha sobrinha. vamos lá. Andresa botou... Pensem em um casal nota mil. Como eles me ajudaram no meu casamento. O casamento da Andresa foi uma história interessante. Você se lembra... Que a Yara Leite fez um evento, que era a comemoração do Vida Nova Noiva, 5 anos do Vida Nova Noiva. A gente ajudou a Yara na organização daquele evento. Foi 2017, se não me engano. E foi aqui no Sicarelli. Um evento maravilhoso, mais de 300 pessoas. Foi um casamento muito legal. Teve um sorteio. Certo. E um dos sorteios era o cerimonial, o presente do cerimonial. Ela foi sorteada. Ah, que legal, cara. E aí a gente ajudou. Que presente, Andressa? Olha que legal. A Andressa é neta de uma pessoa muito ligada a Gilberto Claudete. A Claudete, que era a Dona Nazaré, que infelizmente já partiu. E então eu conheci a Andressa desde menina, na verdade, né? De ouvir falar, assim, por causa da Nazaré, das histórias todas. E acabou que ela foi a sorteada e ganhou de presente aí o cerimonial na época. Caramba, hein? E foi muito legal. É uma guerreira essa menina, tá? Uma lutadora, uma guerreira. Tiro o meu chapéu pra você, Andressa. Beijo, Andressa.
Outra Andressa botou, ai Jesus, por um momento pensei que fosse o meu casamento, agora não vai ser. É, a gente não vai lembrar do que é. Já tá que perdida é. A conversa, vamos lá, vai. Maquiadora Ellen Lopes, eu posso dizer que foi uma celebrante perfeita, mesmo sendo pega no laço. Ela era, acompanhou a noiva no dia do casamento que eu tive que ser celebrante. E ela dizia pra Carol assim, sua mãe tá muito tranquila. Ah, ela que era, aí Carol, é porque você não conhece minha mãe, ela tá nervosa. Obrigada, Ellen, querida. Gente, vocês sabiam que Ellen faz grinalda também? Ah, é? É. Não é muito o foco dela, não, mas ela faz grinalda maravilhosamente bem, enfeites de cabelo, maravilhosa. Caramba, que legal, né, cara? Gente, o mercado, eu vou até, ó, pra você que não faz parte do mercado, entra no mercado. Tem área, tem espaço pra todo mundo. E as pessoas estão criando coisas, inventando coisas, e casamento tem crescido cada vez mais. Ah. E cada vez mais entrando coisas diferentes, assim, personalizadas, vamos dizer assim. Ah. Isso é muito legal. Vamos lá, vai. Ah, ela é maquiadora, tá, gente? Pesquisa maquiadora aí, tá? Maquiadora e penteadista. Volta lá. Ah, minha noiva linda, Beatriz. Depois você volta. Ó, maquiadora.ellenlopes. Maquiadora aí, já falei, mas a gente torna a falar, vai. Ah. Casal Vida é tudo. Beatriz, a gente teve a honra agora, né? Eu tive a honra semana passada de saber que eu vou ser celebrante desse casamento também. Eu sou a cerimonialista e a celebrante desse dia. É um casal de fora, pô. Sim. Eita, que é legal. É um casal de fora, né? Podia ser o casal celebrando. E vão casar aqui. O que você acha? A gente fez isso no casamento de Mariana, né? Mariana. A gente fez a abertura do casamento. Pode firmar a abertura? Não, tem que ser. A gente não foi o celebrante exatamente do casamento da Mariana, mas a gente fez a abertura do casamento. A Beatriz e o Matheus, eles são... O Matheus é daqui de Tanguá e a Beatriz é do Rio. Eles hoje moram em Jacarepaguá e vão casar aqui no MS Garden. Oh, que legal. Né? É isso aí. Isso que eu gosto de ver, gente. Beijo, Bia. Beijo no Matheus. É, a gente encontra com eles lá no Xerimbom. É uma cafeteria, tá, gente? Já falei, os loucos do café. Vai lá, vai. Agnes Lara. Meu casamento só aconteceu porque tinha esse casal como cerimonialista. Todo o planejamento pra mim foi leve e tranquilo. Não me estressei com nada porque confiei 200% neles. A experiência foi fantástica. O casamento de Agnes Lara foi um diferencial para a gente também, porque foi exatamente naquele momento em que a gente estava na dúvida se continuava, se parava, se a decisão de parar tinha a ver com o luto, ou se a decisão de parar, o que era. E o casamento dela foi fantástico. Foi um casamentão lindo, lindo. Os pais de Agnes Lara são meus líderes da vida toda de igreja, né? Então, eu tenho uma relação com o Marinho e com a Dulce, muito de filha mesmo. E não convivi com as meninas, nem com a Agnes Lara, nem com a Mayara, porque eles se mudaram para o Rio de Janeiro justamente na época que a Agnes Lara nasceu, né? Então, assim, tive pouca convivência com as meninas, embora toda oportunidade está junto, né? Olha o casal Vida aí, vê se tá rodando bem. O casamento da Agnes Lara foi um casamento lindíssimo, emocionante, com a participação de pessoas muito queridas. Eu agradeço por essa sua fala, por esse carinho conosco. E você é uma pessoa muito tranquila, né, Agnes Lara? Você é ímpar, assim. Agnes Lara é uma pessoa diferenciada, vamos dizer assim. Ela não tem... Sabe aquela pessoa que sempre olha o lado bom de tudo? É bom. Essa é a Agnes Lara. Ela, tudo para ela tem o seu lado bom. Ela sempre está levantando o lado bom das coisas. Foi muito fácil ajudar você, porque você é uma pessoa muito especial, de verdade. Vai lá. Casal Vida Show. Reginho! Esse amigo querido nosso. A gente vai conversar, porque tem um casamento aí pra gente fazer também, não tem não? O Regis foi presidente do Rio Previdência, da Previdência do Estado do Rio de Janeiro. Então, um cara assim, grande, né? Legal. Bem grande, agora ele está em Minas Gerais, trabalhando em Minas Gerais. É um querido. O agradecimento do Regis. Casal as piadas show. Dele, ele conta as piadas na hora errada. Beijo, Regis, querido. A gente fica boiando, não tem lógica um negócio desse. Vai. É que ele é... Eu vou te dizer... A briga da cadeira da cerimônia é real, Gabriel. A briga da cadeira da cerimônia é real. Gabriel descobriu e trabalha na equipe. O Regis... A briga da cadeira é real. Olha só, o Regis, presidente do Rio Previdência,
fez um evento no Rio Previdência, lá no Palácio Guanabara. Aí estava o vice-governador na época, que era o... Não, estava o governador e o vice-governador, que era o Pezão e o Francisco Dornelles. E aí ele não sabe chamar o Carlos de Carlos, ele chama o Carlos de Vida, né? Aí nós chegamos, já era tudo com confirmação de presença e tal. Estamos nós procurando o nome de Carlos e não tinha. Como que estava o nome de Carlos? Vida. Aí na hora dos agradecimentos, ele foi agradecer, ele estava recebendo uma... Ele tinha conseguido um certificado que é importante para nós da área de previdência, então teve um evento. Ele estava agradecendo as pessoas, aí, ao invés dele agradecer o governador e o vice-governador, quero agradecer o Vida. Por isso que ele falou do agradecimento. Não falou do a gente está aqui entregando o resto. O pessoal devia estar assim. O que, que ele está falando? Cara, quero agradecer o Vida. Porque normalmente as pessoas querem agradecer a vida. Ou quero agradecer a vida. Aí, mas ele tá falando o vida. Aí o pessoal entendeu menos aí. E o Regis esteve, foi no casamento. A gente convidou ele pro casamento da Carol. Ele curtiu muito o casamento. Tem vários vídeos dele se amarrando lá. É um querido. É, Gabriel, a briga da cadeira de cerimônia é real. É sério. A briga da cadeira é séria. Aí, vai, passa. Trabalho de psicologia fortíssimo. É, Jorginho acompanhou muito isso da gente, porque uma noiva especial em comum nossa demandou muito da gente essa parte emocional, sabe? De acolhimento, de acalmar. Porque é aquilo que eu falei, a Agnes Lara é uma noiva calma, tranquila, né? Mas você tem aquela noiva que é mais estressada, mais nervosa, e às vezes os imprevistos acontecem, alguma coisa de família que acontece nesse meio do caminho. Sim. Então foi uma noiva em comum nossa que eu tive que atender muitas vezes para esse lado mais emocional. E ele fala, você às vezes é psicóloga, né? Eu falei, então. E vou te falar, às vezes não é nem a personalidade da noiva, mas é o momento. Porque o momento é um momento de tensão. Tensão. É um momento de tensão. A emoção está a flor da pele em todos os sentidos. Eu e Carol, duas profissionais da área de casamento, nós quase morremos no casamento dela, emoção à flor da pele, aquele estresse do dia, as coisas que não acontecem no tempo, entendeu? E choramos muito. Algumas coisas que saem do seu controle, então... É, realmente, são fortes emoções. Eu até falo isso muito com o noivo, eu falo, olha só, o noivo, fica ligado, tá? Porque na maioria das vezes quem passa mal é sempre o noivo. Porque assim, o cara tá na correria, tá lá, sei lá o quê, pô, tô com fome não, aí fica sem comer. Só que você não tem controle das tuas emoções. Na hora. Meu irmão, a gente dá comida, passa mal. A gente dá comida aos noivos depois da cerimônia, a gente logo serve, mas eu tô né? falando na cerimônia. Antes, né? Porque na cerimônia a emoção, ele não tem noção, ele nunca passou por aquilo. Exatamente aí que é a visão, né? É que entra o meu trabalho de cuidar do noivo. Observar isso aí, né? Há quantos noivos que a gente tem que... Eu acho que eu nunca tive noivo que passou mal. Entrar. Eu tive. Ah, já tive noivo que teve... Que passou mal, não? Não passou mal, mas, cara, eu não vou conseguir entrar. Eu já tive noivo que passou mal. E você tem que estar do lado, conversando, tirando ele dessa visão que não vai conseguir entrar. Né? Ele está contando até isso, porque teve um noivo que falou por assim, Carlos, você tem um isqueira? Aí ele falou, tem. Você leva o isqueira? Porque chega lá, eu vou dar uma... Tá lagada no uísque e vou entrar, dito e feito. Mandou o uísque e entrou. Na hora que vai. Vamos lá, pode entrar o noivo e a mãe dele. Olha pro lado. Isso já tem. Esse casamento também já tem uns 9 anos. Até hoje ele carrega o isqueiro no bolso. 70% dos noivos. 70%. Os que bebem, pedem. Pedem. Você que o noivo entrou, ajoelhou, orou, falou sim. No final deu tudo certo. Deu certo. Ó, Jorginho, profissional da área, já falamos sobre ele, né? Mas pesquisa aí, ó, DJ, som e luz, pesquisa local e um ótimo, excelente profissional. Vamos lá. Marisete Santos botou, eles são os melhores, arrasam, me ajudou muito, deixei tudo nas mãos dela e não me preocupei com nada no casamento da minha filha Mayara. A Marisete, ela é casada com o irmão do marido da Luciana. Irmão do marido do Luciana. É, ela é cunhada do marido de Luciana. Ah, entendi. A gente fez o casamento da filha dela, da Mayara, um casamento para 400 pessoas. Vocês devem ter visto um noivo que chegou a cavalo
do casamento, aqui no Garden. No Garden. Ele chegou a cavalo, lindamente a cavalo. A noiva chegou no Camaro vermelho. A noiva chegou no Camaro vermelho e o noivo a cavalo. Meu Deus, os dois são assim, gostam Extremo. Um casal belíssimo. Que casal bonito. Caramba, que casal bonito. Deus. Obrigada, Marisete, minha querida amiga do coração. Beijão. Lindos! Rafael. Você sabe quem? Rafael tá na equipe aqui, é um dos nossos videomakers ou assistente, tá aí, faz parte da nossa equipe também. E você sabe que quem falou de você pra ele foi ele, né? Quem falou? Quem passou o seu contato pra ele, Rafael? Foi. Ele falou pra mim, cara, eu quero entrar nesse ramo, como é que eu faço? Eu quero ter algumas coisas pra mim fazer, mas eu queria. Eu falei, cara, eu tenho. Uma pessoa que eu posso dar um... Pô, que legal. Você nem sabia disso, né? Não, nem sei como ele chegou. Né? Foi não eu sabia. Que passei através dele. Pra ele. Pô, legal, maneiro. E ele tá amando, cara. Pô, mas ele tá amando. E aí agora volta, a gente tá até sem casamento, né? Volta agora, sábado agora. E volta direto. Beijo, Rafa, obrigada. Vamos lá. Edneia Marcelo, só fera. Edneia. Hoje encontrei com ela. É de Silva Jardim, ela, uma professora que ia. Você fez, de Marcelo. Foi ali no sítio da Luciana. Ficou top. É. Ficou muito legal, muito bonito. Obrigada. Só fera. Hoje eu tive com ela, de manhã. Vivia Ferreira, esses são os querida melhores. Do nosso coração. Beijo, meu amor, tudo de bom. São os melhores, vai, Vivi. Rockfest, aí o Tonho, casal top. Adoro esse caça-banda, gente! Que banda maravilhosa! Que é uma característica também, uma banda gospel, né? Eu acho que parece que tá surgindo uma agora na cidade, se não me engano. É? Ouvi falar. Pô, legal. Ouvi falar. Parece que nós vamos fazer um casamento com essa banda agora, alguma coisa assim. Mas o Rockfest é uma banda gospel que tem o diferencial do karaokê. Do karaokê. Que faz a festa... Muito maneiro. Evangélica, né? Das pessoas muito que legal. Não querem música... Não vai ter... É secular e fica super divertido, é um barato. Inclusive fizeram a festa da Maiara, que a Marisete acabou de falar ali. Adoro, Kaique, da Tom. Da Joana e do Jonei. Jano e Jonei. O Tom, né, a gente teve a honra de fazer o casamento dele com a Ana Maria, mas o Tom é igual, parecido com a minha história com o Bruninho, que ele disse que eu não posso ficar contando. Não pode. Gente, eu fiz muito o Bruno dormir, vocês nem imaginam. Neném. Você é de que mês? Julho. Então, Bruno nasceu em julho, em dezembro, festa de Natal, peça de teatro de Natal na igreja. Quem foi Jesus? Bruno, né? Foi mesmo? Foi. Pode perguntar Bruno. Sua mãe, pergunta nela. Tem foto disso? Deve ter lá na primeira igreja, deve ter. E aí, caramba, aquela coisa, a gente começou a chamar ele, adolescentada. Foi. A adolescentada da igreja só te chamava de Jesus. Eu falava com o Nelma, me dá Jesus aí que eu vou fazer ele dormir. Sério? Aí ela falava pra mim assim, seu colo é doce, porque ele vai pro teu colo e ele dorme. E gordinho. E dormia. Gordinho, branquinho. Me lembro como se fosse hoje. Cheio de dobra. Neném. Então, vocês imaginam, com essa criatura, desde a barriga da mãe, né? Que legal. Seja ele. E aí o Tom, eu já conheci ele mais velho um pouquinho, mas a mãe dele, uma querida, eu fui educadora religiosa da Igreja Batista de Bela Vista, a mãe dele era de lá, ele criança, ele e o irmão, então eu lembro de Tom. E depois, quando eu me casei com o Carlos, quem botou o som no nosso casamento foi Tom. O Tom. Olha que legal. Como é que pode, né? Tudo é uma conexão, né? E Milena também conheço desde a barriga da mãe. A minha Milena mãe diz também? Que visitou Milena quando por causa Milena da nasceu. A ligação da Praça Cruzeiro. E que ela alguma coisa que ela fez por mamãe Milena conta, é minha esposa. Né? É, Milena, esposa de. É. Agora, eu Bruninho é verdade verdadeira, que eu fazia ele dormir, que ele foi o Jesus da peça de Natal. Pô, legal, cara. Você não sabia disso? Você tem foto das antigas? Eu não tenho. Mas a igreja deve ter, com toda certeza. Que legal. Dulce capaz de ter isso. Eu quero arrumar umas fotos dessas, cara. Dulce, Norma, Tia Adélia. Tia Adélia, deve ser. Vamos lá, gente. Ah, outra coisa, vamos lá. Rock Festa, banda, como ela já falou, banda 100% gospel ali, né? E ela pega as músicas que a gente já conhece e traz aquela levada do rock. Então a tua festa fica mais animada, mais pra frente. Às vezes o casal não quer ter uma pista de dança, né? E aí ele fica assim, a festa fica só naquele sonzinho ambiente. Cara, fica muito legal, fica muito divertido. O pessoal se anima, o pessoal se empolga, o pessoal participa. Então, ó, recomendo muito o Rock Festa. E até recomendo a combinação, se você quiser,
fazer uma pista de dança, você chamar o DJ VL Stark, que é o Vitor, filho do pastor Júnior do Espaço Reencontro. Espaço Reencontro. Aí é a combinação perfeita do casamento que é gospel, vamos dizer assim, né? Porque tem banda e DJ. E ó, Vitor toca muito, é muito bom. Então essa combinação aí, perfeita, tá bom? Vamos lá. E quem normalmente coloca som pra eles também é o Beto, né? O Beto do som, também, Beto. Que também faz parte da minha juventude. Profissionais excelentes. Ah, a gente adora. Cris, querida, Cris e Rafael, dois queridos. O MS Garden é um espaço fenomenal, né, gente? Aqui em Rio Bonito, também de fácil... Ih, como é que fala? Fácil acesso. Fácil acesso, não saiu. De fácil acesso e um lugar lindo, né? Essa pegada de sítio, em meio à natureza, você tem ali um espaço super adequado e com aquela pegada de sítio, bem legal. Cristina e Rafael lá cuidando, a gente gosta muito também de trabalhar lá. A equipe, né? Tem a Sil, pessoal. Sem contar que lá também tem aquele espaço lá em cima. Para noivos, né? Para passarem noivos, a noite. Para passarem a noite lá. É, às vezes quer contratar um hotel, alguma coisa, mas lá tem, né? Então, muito legal. Aquela edícula maravilhosa que ele tem, moderna ali. Tem o quê? Aquela edícula que ele fizer lá. E o que, que é isso? Que eu não sei. É aquela parte lá aquela em cima. Aquela parte lá em cima. Que tem uma edícula. TV. Não. Tem a TV, ó. Ah, sim, aquele ambiente. Tem fogão, tem... É. Não, aquilo ali é top demais. Pizza, né? Top demais. Tem a churrasqueira. Olha que legal, gente. É tipo assim, é recente, acho que foi em 2020. 2020. 2020. O primeiro casamento que eu fiz lá foi em 2021. Então foi 20. Fevereiro de 2020 que eles inauguraram o casamento da conhecida nossa. Não, que a gente foi fez. De fevereiro de 2021. Foi 21? 21. Pâmela, foi 21? Ou 20? Acho 21. Eu não fiz, não, mas eu foi 21 porque eu fiz o segundo casamento de lá. E aí. Gente, movimentou o mercado, então é muito bom isso, movimentou muito o mercado, esse local, esse espaço, então entre lá, ms.garden, _ Rio Bonito, lugar de muita excelência para receber aí o pessoal de dentro e de fora para casar aqui. E é engraçado porque a gente falou de várias casas de festa, mas a gente citou, né, Cicarelli, MS Garden e Xanadu. Tem o Elf Royal aqui também no centro, que são casas maiores, que comportam mais gente, e são casas completamente diferentes, né? Com pegadas completamente diferentes. Quer dizer, a pessoa que quer um casamento mais fechado, mas mais concentrado, vem para cá, para o Cicarelli, né? Porque você está no centro da cidade. Então, não, eu quero aquela pegada de campo mesmo, de meio fazenda, ou Xanadu ou MS Garden. MS Garden é um meio termo. Você, exato. É um pouco você, de cada. É. Então, assim... É o que a gente está falando de Rio Bonito, né? Você tem excelência em pelo menos 4 lugares para fazer casamento num final de semana só. Com certeza. Vamos lá, vamos ver? Wesley, esse casal é top. Wesley Andrade, ponto Arte. Ah, um querido. Wesley e Alieli. Eu não sei se você... Eu não sei se... Eu acho que não teve cerimonial, não. Foi não, na igreja, não fiz foi o casamento deles, ali. Não. É. Wesley é fotógrafo também. Não sei se o Wesley já entrou... na área de casamentos, porém, ele é fotógrafo, está começando. Então ele você já que trabalhou quer... assim com a gente. Como em casamento? Não sei, depois você comenta aí, Wesley, se você já entrou já em casamento, mas eu tenho certeza que um infantil, 15 anos aí, ele vai fazer com certeza o casamento e pode ser que ele esteja começando. Fotógrafo aí da cidade, entrando no mercado agora aí, ó, e já mandando super bem, super bem. Wesley Andrade, ponto Arte, vai. Jair, Joneia, só convidado. Ah, querido, que saudade. Casar de novo. Bora, vamos casar de novo. Vamos fazer aí a... Carlos não diz que é renovação, ele fala que é confirmação de voto, que ele diz que não vai renovar nada, ele está só confirmando. Pois é, pois vamos é. Fazer a confirmação de voto. Não estou renovando nada, estou confirmando. Já está mais que renovado. Exatamente. Vai lá. Beijo, querido, obrigada. Admiro demais o Wesley Andrade, vai. Parabéns pela live, casal querido e Maria muito Clara. Competente. Maria Clara Confeitaria. É, obrigada, querida. Maravilhosa. Competente é você com esses bolos maravilhosos. Casal muito top e sempre bom estarmos juntos. Ah, esposa do Marlon. Obrigada, minha querida. Eu acho que eu não falei sobre o Marlon. Então, gente, eu passei muito batido sobre o Marlon, que acho que na ele hora fez um comentário coisa, que eu achei legal. Eu li aqui e eu não acabei não comentando sobre o profissional. Marlon, fotógrafo, Marlon, tipo assim,
caricatura também, caricato também de Rio Bonito. Muito, muito trabalha aí na área. Eu acho que desde os 11 anos, se eu não me engano, depois você confirma aí, Marlon, se você está aí ainda, né? Começou ali segurando o cabo. Ele estava segurando o cabo. Vou entregar, Marlon. Não tem compromisso com você nenhum de ficar guardando segredo. Por favor, pode. Ninguém mandou tomar uma dessa. Não sei se você sabe, Leandro. Ele estava lá de Cabo Man, que na época tinha Cabo Man. E aí, casamento de Darlan, DM Buffet. Um dia vai estar aqui também. E aí, do nada, o casamento rolando. Tem na filmagem isso. Bum! O que acontece? Ele não comeu, ele desmaiou, caiu pra trás. Tadinho. Novo com 11 anos de idade, caiu. Tadinho. Mas 11 anos, né, gente? Vamos combinar. A paixão já tava aí, né? Aos 11 anos. Meu irmão, desmaiou, caiu pra trás no casamento de Darlan. Marlon é um excepcional profissional. Desculpa, Marlon, desculpa, eu não consegui, eu não resisti. Eu gosto muito de trabalhar Marlon com Marlon. Marlon é fotógrafo de casamento já há muito tempo já, fotógrafo da cidade, fotógrafo local, fotógrafo ótimo, excelente fotógrafo, entendeu? Faz parceria com todo mundo, faz parceria com o Júnior, faz parceria com o Rafael, faz parceria com todo mundo. Então, fotógrafo excelente pessoa. Solo também. Ótimo solo, é excelente profissional. Então, excelente. Eu não lembro mais como que era o Instagram dele, Marlon Lopes. Depois vocês pesquisam aí, depois manda um oi aqui que eu falo, Marlon. Então, a gente ligou uma coisa com outra, porque a Honorato aqui é a esposa dele, por isso que eu acabei ligando. Foi porque ele fez um comentário sobre a importância do cerimonial, a gente engatou nesse assunto e não falou dele. Não falei dele, certo, é um profissional isso. Da área, meu Deus. Bem lembrado. É sempre bom estarmos juntos. Vamos lá, vai. Claudete e Bruno, trabalho feito com excelência, Casal Vida são bênção. Ah, obrigada, cunhada. A dona do Doluga. Ah. A dona do Doluga, exatamente. É. Aí, ó. Chama ela aí, vai. São especiais demais. Obrigada, querido. Beijão, meu querido. Live top, excelentes profissionais e ouvi-los é sempre um aprendizado. Juliana Góes. Obrigada, lá. Ju. Beijo pra você. Então, Juliana é uma das cerimonialistas e assessoras, né, da cidade. Já tivemos aqui a primeira live com Daniela Gomes, né? Estamos aqui com outra cerimonialista que é outro casal cerimonial, que é o casal Vida, que é a Rose e o Carlos. E daqui a pouco vai ter a oportunidade que Juliana vai estar aqui também. Então, gente, ó, pesquisei Juliana Góes, cerimonial, excelente profissional também. Entrem lá para vocês conhecerem o trabalho, ver tudo que ela faz e aproveitar aí. Naquele talk show que nós fizemos aqui há 3 anos atrás, a Ju participou com a gente, a Juliana participou já com tava, a gente. Já tava, né? A Geisa do meu Hobby Art, tava eu e Rian. A Geisa do meu Hobby Art participou, a Juliana participou, a Sheila Sá participou, a Lego Instrumental participou. Essa troca de informações o tempo todo, foi, né? Muito legal. Um bate-papo com Léo, Luiz e Luciana. Um bate-papo junto. Dos três, então, a Juliana, já que ela apareceu aí, vou até falar, ela até me sugeriu essa ideia. Eu falei, Juliana, agora, pra mim, eu não dá. Mas a gente pode programar algo nesse sentido. Porque hoje eu não tenho estrutura. Hoje eu fui colocar uma terceira pessoa, falhou o áudio. Brincadeira. Então, tipo assim, essa estrutura, pra mim, ela geraria muita coisa. Mas eu acho muito interessante. É, sim. Mas uma coisa que eu já tô com intenção de fazer é a gente... Depois eu vou... Eu já tenho um grupinho aí, vou te colocar nesse grupo e a gente vai preparar um encontro pra esse mês agora já, em agosto. Legal. E aí nesse encontro a gente vai conversar um pouco sobre isso. Algo nesse sentido aí. Legal. Tá bom? Marca um encontro tipo pra num restaurante pra gente comer e conversar. Nem gosta, né? Nem gosta. Nem gosta. Live top, excelentes profissionais e ouvidos é sempre falou. Um aprendizado. Vamos lá. Sheila, amo esse casal no pessoal e no profissional. Trabalhar com eles é sinônimo de organização, tranquilidade, qualidade. Ah, muitas risadas. Sheila Sá. Obrigada, meu amor. Sheila Sá, a gente já falou aí. Sheila Sá, musicista, né? É. Musicista da cidade. Então, entrem lá e pesquisem. Muito boa também. Recomendamos e muito. Acabou? Wesley, esse casal é top, melhor dos melhores, vai. Amo vocês, Sheila Sá. Beijo, Sheila, nossa. Vai passando, Rich. Já deixo registrado o nosso voto para Sheila Sá. Conta aí, Brunão. Não tem como, então, não tem como não. Depois você coloca lá que não tem como. Já deixo registrado, é boa.
Ai, ai. Desde 2005, amizade antiga, gratidão por você tudo. Você vê que a gente está atrasado mesmo nos comentários. Eu acho que a gente... vamos acelerar, vamos acelerar. É muito comentário. Muito comentário. Eu entendi, mas... é muito legal, porque esse da pessoa está participando, né? E a gente está vendo só a o seu Instagram, né? Não, não. É os dois? Ah. Ali o sistema ele combina os dois. Muitos na verdade, os dois não. Ele combina os dois Instagram, mais o Facebook e o YouTube. Ah, tá legal. Tá rolando no meu Facebook e no meu YouTube também. Entendeu? Muitos memes. Verdade. Agora vai tocando, Richard. Depois eu mostro para Bruninho, Sheila. O meme que eu fiz para muito engraçado. Esse eu nunca vi mesmo, não. Nunca vi nenhum meme seu, não. Meu casal vida. Ah, apareceu o amor de mamãe. É meu, eu não vou dizer que é meu enteado que ele vai ficar zangado, né? Meu filho, filho do Carlos. Caraca, que legal. Só que é filho de Carlos numa outra barriga que não é a minha. Olá. Mas é bom a gente falar, né? É porque eu falei filho de Carlos e outra barriga, né? É, a ex-mulher do Carlos é minha amiga, amiga mesmo, tá, gente? Foi até madrinha do nosso casamento. Nós temos umas legal. Histórias, assim, bem legais. Caramba, vocês são diferenciados. Por isso que eu posso mesmo. Chamar Henrique de filho sem causar dano nenhum, porque... Casal vida é tudo de bom. Vai lá, Beatriz, acho. É. Os melhores. Ai, linda, maravilhosa. Ana Beatriz aí. Nossa noivinha, né, Bruno? É, isso aí. Bia, uma querida. Bia Felipe, obrigada, meu amor. Cara, Bia, ela é, assim, ela é aquela noiva... aquela noiva caricata, não. Aquela noiva... É, como é que eu falo? É a essência da noiva, da Bia. Noiva, né? Ela é a essência da noiva. Acho ela que é o retrato é. De uma noiva. De uma né? noiva mesmo. E cara, ela viveu... Ela... Tudo, ela, intensamente. Todas as áreas, todos os setores, ela se preocupava e tal, se envolvia, ela, tudo ela fez do melhor. Ela pensou em cada detalhe. Cada detalhe. Não, realmente, mas, ela tudo, é infeliz. Tudo que ela teve, na e hoje ela me encontra e ela fala, ai, Bruno, meu Deus. É, mesma coisa. Caramba. Ela fala. É muito legal. A gente já fez alguns casamentos depois que ela foi madrinha, né? E muito aí legal. Ela sempre, aquela querida, na hora... A gente tem até umas fotos aí nas festas, depois eu quero ver essas fotos. Ela é muito gente boa, cara. Vamos lá. É, Breno, só quero tomar um drink antes da cerimônia com o tio Carlos. Carlos. Falei, né? Breno é daqueles noivos que chama a gente de tio. Vai. É, Ana Beatriz, foi meu marido. Foi meu marido. Que... Ah, caraca, Luiz, tá antigo. Não, ah, foi não. Foi não. Foi. Não, foi também. Mas o do uísque antes foi muito tempo. A primeira vez foi muito tempo. Não, não. Mas o Felipe, eu não sei se foi também. Também. Não, o Felipe deve ter sido mesmo, porque o make-off, a gente fazendo o make-off, ele tava ali. Nervoso. Tava. Até na igreja. Hein? Pô, se eu soubesse dessa dica, já tinha já. Pô, Felipe, vai lá. Vai lá e volta, vai lá e volta. O Felipe ficou animado, ficou bem. Vai lá. Boa noite, querido. Querida. Valciele Rodrigues. Valciele é uma amiga de muitos anos também. Hoje ela é subsecretária de Educação no município de Silvio Jardim. A gente fez o casamento da Duda, filha dela. Tem... Secretária de Educação? Subsecretária de Educação. Porque teve uma da Educação que foi com Luciana semana passada lá em casa. Amiga do Luciano. Deve ser ela, que elas são comadres. É esse mesmo nome, Vaciele, ela mesma. Eu lembrei desse nome, são não tem comadres. Como esquecer esse nome. É. Luciana é madrinha aí, da Vaciele, filha dela. Tudo bem? Da Duda. Duda tá gostando é nossa das lives, querida. Hein? Vamos lá, valeu. Vai. Então me presta aqui. Ah, só maravilhosos? Aí, Rihanna, tô maravilhosos. Ele é maravilhoso, né? A gente tem um carinho com esse menino, que também chama a gente de tios, né? A gente tem um carinho enorme com o Rihanna. A gente viu o crescimento de Rihanna, né, esses anos todos, desde de novinho também. Começou lá fazendo os arranjos florais e tudo mais. Hoje é um excepcional designer floral. Tem total confiança no olhar de designer dele. Né? Nós temos algumas histórias juntos, né, Rian? Inclusive no casamento da Carol, ele me ajudou muito. Foi um queridão. E adoro, né? A gente de vez em quando sai junto. É, ano passado, levei ele para o Rio para fazer o casamento do meu sobrinho lá, como decorador. Ele arrasou, deu um show. Me socorre de vez em quando. É um querido. Rian realmente é um querido.
O Rian teve com a gente na live anterior, duas para trás ou anterior? Não. Foi ah, duas para trás. Antes. Ah, foi a segunda? O segundo? Caramba. Segundo. Como é que tem um passe? Rian é designer floral, né? E ele pesquisa, ó. Rian hoje Moraes. Ele, ele é decorador buquês, também, né? Designer floral é decorador, exatamente. Também, decorador é. De festa. Além também. De buquê, ele faz decoração. Sim, também. Sim. Cara, eu vou contar a minha, uma você, história você minha com o Rian. De Bernardo e coisa? Uhum, vai. Sim. Então, vai. Ele tá numa decoração bem, bem legal bem aí, vocês vão ver aí. Casamento aí, em outubro nosso. Aí, um é. Casamento bem legal aí. De, lá no Zéfero. Zéfero. Né? Bernardo e, e Dani. Vai ser bem legal, vocês vão ver. É, eu, meu filho, caçula, falou comigo em novembro, mãe, eu vou casar. Falei, tá bom, ué. E aí, vai casar quando? Não, a gente vai casar agora. Falei, não vai ter festa? Não, a gente não quer nada. A gente não quer festa, a gente não quer isso, não quer aquilo. Tá bom, Jovito, mas alguma coisa a gente tem que fazer, né? Um jantar, alguma coisa pra família, pros pois mais é. Íntimos. Vai casar e casa, sair assim, como se nada tivesse acontecendo. Não dá, pra mim assim não dá. Não podia fazer outra festa, porque eu tinha feito a festa da Carol em março, não dá pra fazer outra festa em dezembro, né? Mas vamos fazer alguma coisa assim, vamos convidar. Tá bom, então vamos fazer. Aí liguei pra Rian e falei, Rian, você me socorre? Aí ele, o que foi, tio? Eu falei, preciso de uns arranjinhos de flor. Faz um dois buquezinho que eu vou botar numa mesa lá, arrumar. Aí ele, tá bom, tia, eu faço. Então tá, uhum. Era jogo do Brasil. O dia que o Brasil perdeu a Copa. O dia do jogo que o Brasil perdeu a Copa, dia 9 de dezembro. Aí ele falou, ó, eu vou pra Cadeg durante a semana e eu compro as flores pra senhora. Tá bom, mandei dinheiro pra ele, ele comprou as flores, então não sei o quê. Cheguei aqui depois do jogo do Brasil, gente. Ele fez um milagre, vocês não têm noção. Não tinha arranjinho nenhum. Tinha uma decoração linda que ele fez com aquelas flores que ele comprou pra mim. Que, assim, surpreendente. Vou dizer uma coisa pra vocês. As pessoas comentam a foto do casamento de João Vitor como se o casamento de João Vitor tivesse sido um casamentão. E não foi. Foi aqui no Jardim de Sicarelli, né? Valquíria deixou usar o espaço aqui. Foi uma... Pra vocês terem ideia, eram 100 pessoas. Fui eu que fiz a comida. Eu que fiz o jantar, né? João Vitor falou, mãe, eu quero fricassê, que é o que ele gosta de comer. Fiz fricassê para todo mundo, foram 21 quilos de frango. Eu fiz o fricassê, montamos um barzinho aqui com umas coisas que a gente tinha. DM, tava com casamento aqui no dia seguinte, me deixou usar o material dele, né? E assim foi o casamento do João Vitor, num improviso mesmo, e a decoração ficou linda. Rian, que fez? E faz maior sucesso até hoje, as pessoas comentam, e foi engraçado porque a noiva falou assim, não, falei, vamos fazer um buquê, né? Aí ela, tá bom, eu quero um buquê de gerações, mas ela tinha escolhido a cor lilás para o casamento. Nossa. Eu falei, Rian, como é que vai ser isso? Um buquê de gerações na festa lilás? Tia, é o que a noiva quer? Nós vamos fazer. Fez um buquê lindíssimo, porque a noiva não queria nem jogar o buquê de tão lindo que ficou. Ou seja... É com muito e é com pouco. Ele arrasa. Mano, como sempre. Rian, depois você volta lá no canal do YouTube e tira o corte. Uhum. Gostou, né? Faz o corte. Nem falei nada, só botei o corte. Rian. Eu fiquei quietinho, falei, vou esperar que vai rolar um corte aí. Ó, já pega aqui, ela corta ela aqui, ó. Vamos lá. Aí, Valcele, casal vida, vocês são top. Querem tranquilidade no casamento de seu filho, da filha? Deixem tudo por conta deles. Atenção total aos noivos. Sou suspeita. Obrigada pelo carinho com a minha amiga. A minha menina. Minha a Duda é uma querida, né? A Duda é sobrinha, né? Ela chama a gente de tio e a gente a trata como sobrinha mesmo. Uma história bem... bem próxima, né? Também conheço desde menina. A avó da Duda foi minha chefe. Então, uma chefe no período que eu estava grávida de João Vitor. Então, foi aquela chefona, mãezona, que cuidou de mim. E aí, eu já vi a Duda ali, né? Com Nazaré. E a amizade com Valcélio também, porque é professora, eu também sou professora. A gente teve algumas formações juntas. Uma querida do coração. O casamento da Duda foi lindo, foi lá em Silva Jardim. Duda agora mora em São Paulo, chiquetérrima, mora lá em São Vicente, tirando onda na praia. É fisioterapeuta, excelente profissional. Eu que agradeço, querida, a confiança sempre. Um beijo. Vamos lá.
Thaís é Magdalena. Eu sou suspeita. Amo Lani e o Lindo. A Thaís, ela só chama de Lindo. A Thaís é minha melhor amiga, vamos dizer assim, né? A gente é amiga há 27 anos. Uma amizade assim de... Aquela amiga que sabe todos os meus podres, eu sei todos os podres dela. E a gente tem, sabe tudo uma da outra e a gente tem uma seguinte situação. Ela é daquelas que diz assim, você vai fazer isso? Vai dar merda. Mas se pode voltar que eu tô aqui. É uma amiga mais do que querida. Top. Obrigado, Thaís. Beijo, belezura. Melhor casal, o Everton Souza. É, o Everton é um querido também. Tá começando agora também no trabalho de cinegrafia. É, da área, da área? Da área, da área. Ele é o quê? Cinegrafista? Cinegrafista. Então, comenta aí o trabalho dele aí, que eu não conheço. Então, o Everton, ele é de Silva Jardim, né? É um excelente profissional. O Everton, ele ajudou no casamento da Carol, da minha filha, né? Como assistente. Né? Hoje ele trabalha solo, mas naquele momento ele foi assistente. E ele é que me mandou as poucas coisas que eu tenho do casamento da minha filha, uma edição linda, um trabalho lindo. A gente tem um carinho especial por ele, o Everton. É isso aí, ó. Se quiser então saber mais, o Everton Souza, não sei se é o profissional, né? Mas se é, se é o perfil profissional, mas ele trabalha com filmagem de eventos, é de Silva Jardim, mas atende Rio Bonito também. É, né? Confiável, um profissional ele é de confiável. Silva Jardim, mas ele entrega trabalho. É. Vamos continuar. É melhor continuar. É, esse casal vida é um amor, hein, gente? Esse é um amigo querido também. O nome dele é Edson. A gente chama de Quiquinho. E o Instagram dele é Flamengo, porque é flamenguista doido. Doente. Legal. Beijo, Kiki, obrigada. Eu continuo chamando ele de cunhado, muitas sabe? Muitas pessoas que amam o casal eu, ainda. Eu chamo ele de cunhado, porque ele era casado com a irmã do pai de João Vitor. Então, eu sou ex e ele é ex. Mas a gente continua se chamando de cunhado. Caramba. E Carlos adora ele adora Carlos. Nós nos damos muito bem, graças a Deus. Vai lá. A Liele e o Wesley foram meus segundos noivos. A Geisa. A Geisa Leite. Ah, legal. Segundo a Geisa do meu hobby é arte, né? Oh, legal aí, a Geisa... Ah, essa agora tá no pessoal. É. A Geisa Leite é do meu hobby arte, ela tá comentando sobre o Wesley, que é o fotógrafo que tá comentando aqui. É. E ela tá falando que o Wesley e a Liele, foi a segunda. Acho que dela, o primeiro foi entendeu? Juliana Góes. Acho que a primeira cliente dela foi Juliana Góes. Olha como que se conecta. Isso é muito bom, gente. Tá vendo? É muito legal isso. Isso que vocês têm que entender, você que é de fora... É isso que você tem que entender, a afinidade que existe aqui, você tá entendendo? Por exemplo, às vezes eu poderia, eu não faria isso, mas às vezes uma pessoa que é meio louca poderia tratar um outro profissional mal, porque tipo assim, nunca mais vai ver, entendeu? Mas a gente se vê toda semana, então a gente tem que tratar bem, porque é tipo casamento, entendeu? É tipo casamento, como é que você vai tratar ela mal, você lida com ela toda semana? Então, a gente... É, exatamente, fez comigo. Então tem história, só, tem história. Então, essa história faz com que a gente se dê muito bem, ou mesmo que não se dê muito bem, a gente faz se dar bem. É isso aí. É igual casamento. Faz se dar bem. Tá chateado, vai ter que dormir junto. Não tem esse de um pra cada lado e um pra cada outro. Vamos resolver agora. Vamos resolver agora. Exatamente. Então, tem isso dentro aqui, porque a pessoa é todo mundo muito parceiro. Todo mundo que aparece, só o rapaz da filmagem que eu não conheço. Mas, tipo assim, eu acho que... Ah, tem a menina também, a outra, a Andressa também, que eu não conheço muito bem. Mas, assim... A gente conhece, todo mundo que está aqui conhece muito bem. Muito é até uma oportunidade, se eu não te conheci aqui em algum momento, que se você me ver, né, a gente vai poder falar um pouco melhor do seu trabalho, você apresentar para a gente. Vamos lá, vamos tocar. Os melhores, ansiosa para o dia 16 do 9. Nossa, noivinha é linda, tivemos uma reunião com ela ontem. Né? Casamento dela está chegando, ela casa em Itaboraí. Aí, show. Nicole Wellington, beijo, querida. Mas os profissionais dela são daqui. É Júnior, Ellen, Luciana, nós, Jorginho. Aí. Tá vendo? Isso é muito bom, né? Vamos lá, gente. Isso aí, 11 anos de idade. Falando do Marlon. Acertei, eu conheço. Ô, Marlon, essa história foi inesquecível. Marlon Lopes Foto. Valeu, Foto. Obrigada. Aí, então, aquele fotógrafo que eu falei, que é um dos fotógrafos da cidade aí, Marlon Lopes
foto, tá? Entra aí, conheça o trabalho dele, vê o trabalho dele, conversa com ele, ele vai poder te atender. Marlon, no caso, não tem nem área específica ali. Ele vai te atender no que você precisar. Ele é fotógrafo já experiente já há muitos e muitos anos. Vamos lá? Uma live cheia de humor, emoção e histórias reais e verdadeiras. Parabéns pela iniciativa. Obrigada, Personalize. É porque o Instagram, às vezes, trai a gente, né? Bola a Lenise, eu acho que ela tem uma sócia, uma amiga que faz o trabalho, não tenho certeza. Eu conheço a Lenise muitos anos por causa da Ledilce, irmã dela, que estudou comigo. Ela é da área. Ela faz lembrancinhas, faz mimos, várias pode coisas. Pode falar. A Lenise, inclusive, estava com a gente no evento de abertura da agenda da Luciana. Ela tinha um stand lá com os mimos, com as coisas que ela confecciona. São coisas lindas, souvenirs de modo geral para eventos, para casamento, para qualquer tipo de festa ou para ocasião. Uma querida, hoje ela falou comigo, eu quero saber, eu quero assistir a live e tal, divulgou, muito legal. Obrigada, Lenise, obrigada. Personalize Atelier. Entra lá, gente, para conhecer mais de pertinho o trabalho delas, que é excelente. É um dos profissionais que faz parte dos bastidores que a gente nem vê, às vezes. Que a gente nem vê. Mas faz total diferença no dia do evento. Vocês, então, que são da área de registro, vocês conhecem muito pouco esse pessoal. A gente está filmando muito o trabalho dela sem saber que é ela. Sem saber que é ela, exatamente. Sem saber que é ela, pois é. Eu estou até vindo com uma proposta aí, depois, para o próximo casamento agora, dia 5, eu já vou... Na verdade, era para eu já ter chamado a turma hoje, só que todo dia de live, segunda-feira, para mim, é um dia que é muito corrido para mim. E aí amanhã eu vou entrar em contato com os profissionais exatamente para isso. Eu vou entrar em contato com os profissionais e falar, e dando a possibilidade de eu fazer vídeos para os profissionais. Tá entendendo? Legal. Porque se eu olhar no Instagram dela, às vezes ela não tem. Não tem. Um trabalho de qualidade, bem feito de foto e vídeo, do TV, lá no local mesmo. Lá no local. Da decoração. Legal. Tá entendendo? Muito boa ideia. E aí excelente. A gente está planejando isso daí pro próximo, já dia 5. Vamos tocar. Sempre pensamos em fazer, né? Esse casal maravilhoso mesmo. É a ex dele. Beijo, meu amor, minha querida, saudade. Abração. Gente, a gente se dá muito bem. A nova... eu não tenho nem como contar essa história aqui. Um dia eu vou contar a história. Mas a Edinalva é nossa madrinha de casamento. Ela é a mãe dos filhos do Carlos, né? Que legal. Mas quando eu a conheci, ela disse pra mim assim... não se preocupe, ele é um irmão pra mim. Tanto que ela diz pros outros que eu sou cunhada dela. Ela vai dizer, Lani, minha cunhada, sou eu, que ela é irmã dele. Só falou, cuida bem dele. Foi mesmo, falou pra mim. Eu sempre sonhei que ele tivesse alguém que cuidasse bem dele, do jeitinho que ele sempre sonhou em legal. Ter uma mulher. Então, a gente se dá muito bem, graças a Deus. Pra você ter ideia, a gente passa Natal, a família toda junta, todo mundo unido. E graças a Deus. Isso é bom, é um exemplo, né, gente? É um exemplo. Porque, às vezes, sabe o que é um exemplo? Porque a gente bate um papo com um casal na semana do casamento e aí a gente faz umas perguntinhas. E aí, quando é separado? Se dão bem ou dá choque? Eu sempre pergunto. Eu pergunto eu falo, se é faixa de Gaza. Nem coloca na foto. Tem gente que fala assim, nem coloca na mesma foto. Pode nem ser de um de um lado e outro de outro. Olha isso. Pode nem ser um de um lado e outro de outro. Fala assim, nem coloca na foto. Eu não sei como é que vai ser quando Cauê e Henrique quiserem se casar. Eu acho que eu vou ter que brincar, que eu vou dizer, eu também quero. Brincadeira. Não tira a honra da mãe de jeito nenhum. Não entra não, entra. Não, amor. Vou estar lá de cerimonialista adorando tudo. Entra nisso não. Vamos lá, vai. Um abraço para essa dupla maravilhosa, o Everton Souza. É que a gente falou que é videomaker, da cinegrafia. É. Videomaker, o Everton Souza. Pesquisa aí, entra no Instagram dele, de Silva Jardim. Ele é de Silva Jardim. Local, Vamos lá, vai. Rian colocou, amo vocês, queridos. Amo vocês, queridos. A gente ama você também. É top, muito gente boa, garoto coração muito bom, tá? Merece todo o sucesso do mundo. Rian, você. Vamos lá. Esse fricassê é obra de arte. Meu sobrinho, o Wallace. O Wallace é meu sobrinho, mas é trompetista, né? Toca várias vezes em evento com a gente. Ele faz aquele toque da rainha. Faz parte de algum ele grupo, toca não. com Alegro, ele toca com Sheila de vez em quando, ele toca. Aí, o Alegro é uma... O Wallace... Alegro da onde? Alegro de Silva Jardim. É Silva Jardim. É. Aí, gente. Mas quer os falar? Músicos, eles sempre se misturam, né? Às vezes acaba atende aqui, atende ali, O Wallace
Ele é meu sobrinho, assim, ele é primo do Pedro e da Carol, né? Ele é sobrinho do Eliseu, do meu primeiro marido, que morreu. E ele, mas tratamos como sobrinho, trata Carlos como tio, e o Fricassé é obra de arte. É que eu e Carlos, a gente é bom de cozinha, então tanto eu quanto Carlos cozinhamos. Tá me deixando já curioso, já que esse negócio pois de Fricassé. Eu já falei pra vocês que vocês dois estão devendo a visita. Vamos lá, vamos lá. Rian é maravilhoso e o casal Vida os melhores. Ah, é minha nora! Nossa, Maria, eu tô contando do casamento dela, ela tá contando. Foi tudo, né, filhota? Beijo. Vai. Um casal incrível. Ah, Caldas. Esse pessoal, o Caldas Corticamp, eu acho que é Ozeni, porque como tá o sobrenome, eu não sei se é ela ou se é o marido, mas eu acho que é ela. Eles tinham um buffet, né, junto com lá com Sonhos Mais Sonhos, depois elas se realinharam lá, mas a gente já fez o casamento do filho dela, vamos fazer do outro, e já fizemos os 15 anos da sobrinha dela. É um pessoal de Silva Jardim que, na verdade, eles nem são de Silva Jardim, eles moram em Silva Jardim, mas eles são de Taucara, se não me engano. Uma família muito, muito querida do nosso coração, a família Caldas, e a família Corticamp também, que é a família do marido dela. Então, são queridos, mas eles muito são obrigada. Da área, não? No momento, não. Ah, eles tá. Não estão trabalhando, eu acho, com casamento, não. Com evento, vamos não. Vamos lá. Um carinho desse casal com clientes é top. Fundamento Nova Noiva. Ah, muito obrigada. É Danilo e Marcele, né? Então, Fundamento Nova Noiva é... O que você falou? É porque eu olhei errado, né? Eu falei, parabéns, Bruno, por mais uma live nota mil. Tamo junto. Como é que é o nome dele? Danilo, eu sempre esqueço. E Marcele, né? Esquerda não, Danilo. Que vergonha. Danilo, gente, pra quem não conhece, Fundamento Nova Noiva. Ternos, vestido de noiva. Será que tem madrinhas? Padrinhas, lindíssimos, lindíssimos. Ternos de padrinhos, deve ter lá também. Padrinho, dama de honra. A loja, aquela loja bonita ali na Rua da Conceição, do lado, né? Do Coffee Beer. Do lado do Coffee Beer. O Coffee Beer virou nosso escritório, né? A gente atende todo mundo. Eu também atendo lá também. Um projeto, Bruno, maravilhoso. E as pessoas que casaram ter um civil, espaço civil. Ele quer criar um espaço. Pro casamento civil lá. Pro casamento civil. Um espaço não. Decorado. Ele é. Fundamento Nova Noiva? Fundamento Nova Noiva. Ali dentro? Ali. Lá atrás, tem uma área lá atrás. Para fazer casamento civil. Pô, que legal, cara. Muito legal. Uma necessidade que a gente tem, porque o cartório aqui é apertadinho, né? Aham. E aí ele tá com esse projeto, a gente. Ah, para fazer o civil ali. É isso aí. Ah, que legal, pô. Muito legal. Muito legal. Muito legal mesmo. Pô, legal. E aí, gente, ó, Rio Bonito, de Rio noiva, Bonitense, vestido de noiva, terno, madrinha terno de... daminha, tudo, debutante. Tudo. Muita experiência no mercado. Experiência. Muito tempo de eu mercado. Eu conto pra ele que há 31 muito anos gente atrás... Boa, casal demais, gente boa. Demais. Há 31 anos gente atrás, boa, quando eu casei a primeira vez, eu tinha que botar na cabeça, cheguei lá, pastor de Jair, eu queria usar chapéuzinho, casquete. O pastor de Jair olhou para mim e falou assim, querida, você pode querer, mas não vai ficar bem você, porque você não tem pescoço. Não vai ficar bom, seu vestido é manga bufante. Vamos usar isso aqui que é alto. E ficou lindo aquele que ele pai dele? Pai dele. É mesmo? Pô, que legal, velho. Já trabalhava com isso há 31 anos atrás, os imagina. Caramba, que legal. Pô, que impecáveis. Maneiro. Impecáveis. É. Então, ó, aí, boa indicação. Vale a pena, então... Fundamento Nova Noiva. Exatamente. Vai lá, a gente dá uma pesquisada, Fundamento Nova Noiva. Vamos lá. Muito bom, Bruno. Eu que trabalho com marketing e social mídias não tem mesmo um material de qualidade para esses fornecedores. Ai. Carol está fazendo isso, né? Fazendo social media do Casal Vida e tudo mais. E aí você falou sobre ter esse trabalho profissional. Ah, tá. Né? Ah, sim. Aí, só estamos chegando falando no fim. Tá chegando. Então, pelo sinal, estamos chegando então. Ah, sim. Outra coisa, ó, gente, profissionais, fiquem ligados. A gente sempre tá aqui falando de vocês. Isso aqui eu falei de brincadeira, mas Rian, é um belo de um corte, tá? Sim, é um belo claro, de um corte. Claro, claro. Porque se ela falou, porque ela gosta de você, gosta também do seu trabalho, entendeu? É grata pelo que você fez por ela. Sim. Então, se você perguntar a ela, falar, tia Rose, posso pegar aquele corte? Com certeza claro. Ela vai autorizar. Autorizada. Se você não sabe como fazer, eu te explico como que você faz. Pode pegar esse cortezinho aqui. É isso bota que Carol tá falando, lá. A dificuldade que a gente tem de ter material. Gerar da material, gente trabalhar. Gerar material. A gente, por exemplo, só se eu levar alguém para filmar a gente trabalhando no casamento, para fotografar, porque
Vocês que estão ali, vocês, o casal é o foco de vocês, é a gente foco. Não é foco. Pois e é. Às vezes a maior parte do nosso trabalho também não tem como você mostrar, né? É muito subjetivo, que são as reuniões, os encontros e tudo mais. Sim, exatamente. Então assim, se a gente tivesse um pouquinho, pelo menos da gente nos eventos... Até dá pra lá na hora colher um depoimentozinho. É. Fica legal. É. Alguns conseguem fazer, né? Maneiro. Eu não consigo tirar nem foto, Bruno. Eu, às vezes, acaba a festa, acaba falando assim, mãe, tem alguma foto? Eu tô preparando um negócio legal, pra você vai gostar. Vambora. Você vai ver. Além de serem profissionais de excelência, eles têm aquilo que transforma um casamento em um momento de paz, amor e muita alegria. Casaram meu filho Lucas e Letícia e agora vão casar o Matheus e Lê. É Matheus e Letícia também. Eu falei, você tem duas noras, Letícia. É a Ozenir que a gente falou agora. Ozenir Caldas Kortkamp. Né? Obrigada, querida. Não trabalho mais com festa, mas não poderia deixar de participar desse momento. É, muito obrigada. Obrigada mesmo. Encerrou as mensagens? Caraca. Ai, tô feliz. E aí, será feliz. Que já deu 40 minutos? Deve estar aos 35 ainda, né? Meu Deus. Caraca, meu irmão. Descontando ali o tempinho que ficou sem som. Foi né? reduzir. Foi... Caramba, acho que aqueles 15 minutos de atraso valeu uma hora. Ai, fiquei muito feliz. Na próxima não se atrasa 15 minutos mais, não. Atrasa meia hora. Acabar de manhã. E ele, gente. Aí, tira esse recado. É, uma experiência. E empatar aqui, porque é muito legal ver essa troca a do troca público é com a boa, gente, é, né? Muito legal. Muito legal. E aí, curtiu? Bom. Curti muito, feliz a vida, muito legal, muito legal. É, adorei. Maneiro. E é o que eu te falei, eu achei muito legal a tua iniciativa, não consegui assistir as duas primeiras lives, não assisti Daniela e não assisti Rafael, mas consegui ver Marquinho e Luciana, porque às vezes a agenda da gente fica meio tumultuada assim, né? É. E super curti muito, fiquei feliz de estar aqui hoje e adorei. Você gostou também? Ele estava assim, eu não sei de falar, como é que eu vou falar? Eu falo para o Bruninho que pode ser não, só você, não precisa ser eu. Não tem isso, eu fui mesmo com a Luciana, ih, rapaz, acho que não dá para mim não. Eu falei, Luciana, só vai, relaxa, deixa que lá na hora lá eu vou te ajudando lá. E é isso aí, pô. É porque aqui a gente fala daquilo que você vive. É verdade. Você lida com isso todos os dias. Exatamente. Entendeu? Então você vai falar com muita naturalidade. Gente, quero encerrar. Antes de encerrar, eu vou passar para eles darem as considerações finais deles, entendeu? Tem alguma coisa? Alguma coisa? Ah, do projeto pessoal, né? Lembrei aqui. Mas a gente falou, né? Você falou, mas fala novamente se você quiser. Então, nós estamos com um projeto de receber os nossos, a gente chama de ex-casais, mas na verdade nem são, né? Nossos ex-clientes. Ou eternos casais, né? Eternos clientes, verdade. Novos amigos. É. Eternos casais. Para bater um papo com a gente lá no nosso espaço, na nossa casa, com aquela coisa que nós, o Casal Vida, temos, né? De gostar de receber, de tomar um café, de comer um dadinho. E falar um pouco da experiência daquele casal conosco, o Casal Vida, né? Por causa disso mesmo que a gente estava falando, é muito difícil a gente mostrar o nosso trabalho. Sim. É difícil que as pessoas vejam, né, o que é antes. Porque o dia é o dia, mas todo esse acompanhamento que é tão bacana, tão importante. Então a gente vai tentar trazer um pouquinho para as pessoas essa história, essa experiência dos nossos eternos clientes. Um Casal Vida. A gente está pensando até no nome, depois acho que a gente vai fazer uma enquete. Carol deve colocar aí uma enquete para o nome, que eu não sei se eu vou fazer prosa com Casal Vida, café com Casal Vida, café e prosa, alguma coisa assim. A gente vai fazer aí para a gente começar. A gente deve começar com o Júnior, com a Carol e com a Mariana e com o Gustavo. E acho que vai ficar bem legal. Legal. Então, o projeto pessoal que eu tenho se chama TVA, que é Tem Uma Vida Abundante, e eu faço live todos os dias. Eu de vez em quando assisto. Sabia que é todos os dias? Às 4h59 da manhã? Eu às vezes... Todo dia eu encho teu saco. Todo dia eu quando eu acordo cedo, eu assisto parte. E tá ele lá, né? Eita, de novo. É. Então, gente, a gente vai entrar amanhã, né? Daqui a pouquinho, na verdade, às 4h59 da manhã, vamos iniciar com uma maratona, eu chamo de maratona. Porque é todos os dias. E a gente vai estar falando exatamente sobre isso aqui, conexão. Legal. A gente vai passar o mês inteiro falando sobre conexão. Para você aprender
Tipo, porque às vezes você pode falar, caramba, como é que Bruno tem essa conexão? Isso tem gente que já tem dentro de si, tem gente que foi criando, desenvolvendo isso durante a vida, né? E tem outros que desenvolvem isso. E é possível desenvolver também. Legal. E a conexão que você tem, ela te abre portas. Conexão abre portas. Conexão com outras pessoas abre portas. Pessoas são pontes e vocês são pontes. Pessoas são pontes, tipo assim, Rose é uma ponte para eu te conhecer. Eu Sim. te conheço por causa da Rose. Porque não haveria outra possibilidade de eu te conhecer. É o que a gente falou do Rafael. Então, né? Ela é uma ponte. Tá entendendo? Como eu sou ponte, talvez de vocês conhecerem Milena. De você conhecer Milena. Então, as pessoas são pontes. Então, a nossa vida, ela é baseada em conexões. É gente. Tudo é sobre gente. Então, a conexão, ela te aproxima em todas as áreas da vida. E aí eu falo muito sobre isso. Então, eu fico 30 dias, o mês inteiro, falando sobre isso. A conexão te aproxima de Deus, conexão com Deus, conexão familiar, conexão entre amigos e conexão pessoal, porque tem gente que nem se conhece muito. Então, é uma forma de você, porque antes de você se conectar com alguém, você tem que se conectar com você mesmo. Então, a gente passa o mês inteiro focado. Então, é um convite que eu quero fazer para vocês. É bem provável, eu estou pensando aqui, mas é bem provável que essa notificação ela saia não somente do meu perfil pessoal, que é Eu Sou o Bruno Xavier 1, né? Mas é bem provável que a partir de amanhã deve sair do Bem Filmes também. Mas não vai ficar salva. É só um alerta, como ali tem mais seguidores. Uhum. Eu falei, vou deixar a live correr lá. Quem quiser assistir, assiste. Não vai ficar salva, porque não tem muito a ver sobre casamento. Mas tem a ver sobre isso aqui, ó. Conexão. Entendeu? É a conexão que te aproxima de um fornecedor e você se torna amigo desse fornecedor para sempre. Para sempre. É a conexão que vocês têm. E eu falo sobre isso. Falo, ó, gente, existem quatro coisas para você saber se essa é a pessoa ideal. Preço. As pessoas... É a primeira coisa que se conecta com uma pessoa. É preço. Segunda coisa é qualidade de serviço, de entrega de material, de produto, de atendimento, qualidade... que aí ela acaba superando o preço, que era a primeira coisa. E aí existe uma outra coisa, que é a indicação. Né? A indicação ela acaba superando a qualidade e o preço. Por quê? Cara, minha irmã fez, minha amiga fez e falou que foi muito bom. É a nossa maior conexão e indicação. Então, indicação acaba ganhando preço e a qualidade. E por último, que acaba ganhando preço, qualidade e indicação, que é a conexão. Tem coisa que é... Imagina você contratar um profissional que tem preço, tem qualidade e teve indicação, mas você não se deu bem com aquela pessoa. Tá entendendo? Sim. E essa é a quarta coisa, ela supera porque ela se torna maior do que todas as outras coisas. Não importa o preço, às vezes não importa nem a qualidade. E ele não tá nem aí pra indicação, porque ele se conectou com aquela pessoa. É sim. Entendeu? É sim. Então isso é muito importante. Então esse é um projeto pessoal que eu tenho, né? Então fica aí a dica aí se você gosta de acordar cedo. Amanhã às 4h59. Se você não gosta, fica salvo no meu canal do YouTube, que é Eu Sou Bruno Xavier também. Então o que eu vou fazer agora, gente? Vou passar para eles fazerem as considerações finais, né? Se você for falar, Carlinhos, chegam bem pertinho dela também, por causa do... Não, melhor não ficar assim não. É melhor ele vir. Tô brincando. É. E aí depois eu vou voltar para mim para eu encerrar. Gente... Vou passar para eles e depois eu agradeço. Não, vida vai... Ela faz a conexão. A conexão final. As considerações. As considerações. Bom, primeiro, né, dizer que eu amei estar aqui, amei mesmo esse momento, essa live. A gente nem viu a hora passar, né, gente? A gente está aqui há um tempão, mas foi muito divertido. Falamos de histórias reais, de coisas verdadeiras, né? Mostramos um pouquinho de quem somos nós, mas também falamos um pouquinho desse mercado... de casamento de Rio Bonito. Volto a dizer, Rio Bonito é um celeiro de profissionais de excelência para a área de eventos, seja casamento, 15 anos, aniversário, corporativos, formaturas, o que for. E, novamente, agradecer a Valquíria aqui pela sessão do espaço, muito obrigada. E é isso, agradecer a vocês que ficaram com a gente aí, assistiram, participaram, se divertiram, muito legal. Semana que vem tem mais live, a gente vai estar aqui torcendo para ver se é Sheila Sá mesmo. Tá passeando, tá ali, né? Bota em mim! Um beijo, muito obrigada. Carlinhos, beleza? Gente, muito obrigado, né? Quero agradecer muito a você que esteve aqui presente. Temos aí 20 pessoas depois de 3 horas de live, praticamente 3 horas, né? Ó,
3 horas de live. 3 horas de live, temos 20 pessoas aí, então foi uma live assim, bem produtiva. Eu acredito que muitas pessoas passaram por aqui, né? Passaram porque gostam da live, mas também eu acredito que gostam desse casal convidado aqui, né? Então eu quero agradecer a vocês, agradecer a Valquíria pelo espaço cedido e agradecer a vocês que aceitaram mas o convite. É que agradecemos. Aceitaram o convite porque, né? As pessoas poderiam querer que você estivesse aqui, mas você poderia recusar. Nunca. Entendeu? Jamais. Vocês poderiam ter recusado, mas não recusaram, estão aqui e atenderam super bem, à altura, né? Ah, então, obrigada. Eu sou feliz. Então, gente, muito obrigado, tá? A gente, logo quando acabar aqui, eu vou fazer um story. Então, eu quero muito que você vote. Pode fazer... votar quantas vezes você quiser, só não pode repetir o mesmo nome, né? Mas quantos profissionais você quiser, fiquem à vontade, daqueles que você quer ver aqui com a gente, porque você viu, a gente aqui não fica só falando, a gente acaba conhecendo mesmo a personalidade, a vida da pessoa. E você se conecta pelo quarto, né? O quarto item mais importante, que é o quê? A conexão que você tem com eles. Então, você não quer saber do preço, por mais que você queira saber do preço e da qualidade, e da indicação, essa conexão aqui já ganha tudo. Então você realmente teve a oportunidade aqui de se aproximar desse casal, se aproximar da gente aqui também, né, da Bem Filmes. Então eu quero agradecer pela tua presença e semana que vem, segunda-feira que vem, às 8 horas da noite, conto com a tua presença e com mais aí o outro profissional, mas tô com um pouco de química, e outro profissional... convidado que vai estar aqui. Gente, muito obrigado. Boa Beijo, noite. Gente, boa noite. Tchau, tchau, né? Tchau, tchau. Valeu, gente. Tchau, tchau.